Bom, galerinha, Buenas, novamente, bora lá! Temos o nosso horário nobre de futebol aí da quarta feira para acompanhar, né? Vocês escolheram aí o nosso jogo oficial aqui da, da transmissão, né? São Lorenzo e Palmeiras, vocês votaram aí mais cedo, mas a gente vai estar tá ligado nos dois jogos principais aí da Libertadores, vai estar tá ligado também em outras partidas que temos acontecendo aí em Copa própria Libertadores, na Copa Sul-Americana também. Então, vamos lá. Eu saí um pouquinho braba ali do, do jogo do Botafogo, mas cada partida que vem com a sua história, né? A gente vai tentar Abordar da maneira mais positiva possível aqui. Bora lá, né? Que esse jogo promete bastante aí na nossa noite. Bora, galera! Bora, Mari! Chegou a hora, hein? O atual campeão fluminense começando a defesa do seu título, e o Palmeiras entrando em ação, mas também focado, dividindo a atenção com a final do Paulistão no do domingo. Mais duas estregas de brasileiros na Copa Libertadores, e a gente contando tudo para vocês aqui na Academia das Apostas Brasil, como disse a Mari: povo escolheu, né? Grande. É, parte da galera aí, mais de 60% dos votos, né? 62, se eu não estou errado agora de cabeça. Escolheu São Lourenço e Palmeiras como jogo principal. Estaremos concentrando então a nossa narração. E ainda teremos esse jogo do Fluminense, claro, para monitorarmos. Afinal de contas, tem que respeitar, valorizar o atual campeão da competição, atual campeão da Recopa Sul-Americana, Nesta estreia também fora de casa, em Lima, contra o time do Alianza, a prévia dos dois jogos aqui, esperando menos gols, né? Menos de 3,5 gols, mas ainda assim com odds bem mais baixas, no máximo para fazer uma duplinha ela, entre elas mesmas. Nós temos aí tanto o time do Fluminense como o time do Palmeiras, com odds altíssimas para as. As suas vitórias. Nós temos o Fluminense com odd 2,10 e o Palmeiras com odd 2,87. A diferença é que o São Lourenço é minimamente favorito agora, odd 2,70, enquanto o Fluminense tem odd 2,10. Mas o Alianza Lima, para ganhar em casa, tem odd 13,60. Nós temos aí para o lado do Palmeiras um handicap zero, empate anula com odd 2, e um jogo que já tem over 2 gols a 1,97. Enquanto para a Alianza e Fluminense, ainda estamos no over 2.25, uma expectativa mais alta de gols. E para o Fluminense não tem empate a nula, tem handicap menos 0.25. Importante destacar também, Mari, galera aqui da Academia das Apostas Brasil, que nós temos 18 graus de temperatura em Buenos Aires, tempo bom, bom clima aí também para o... Início do jogo, primeiro duelo entre argentinos e brasileiros, brasileiros e argentinos nessa fase de grupos da Copa Libertadores da América, enquanto em Lima, na Copa temos tem Libertadores 23 da América. graus de temperatura. E temos um fuso horário diferente, né? O jogo vai começar às 19h30, locais aí. O jogo do Fluminense, enquanto o Palmeiras está no seu fuso horário. Normal, né? De Brasília, que é o mesmo também para Buenos Aires. Galera, vai colaborando aí para bater os 300 likes. Nós destacamos as escalações dos times na live anterior, mas vale repetir agora, claro, as escalações uh, das duas equipes. Palmeiras mexido aí pelo Abel Ferreira com Marcelo Lomba, Gustavo Garcia, Gustavo Gomes e Naves. Ainda tem o Vanderlan. Richard Rios, Gabriel Menino, Lázaro, Brendo Lopes, Roni e Caio Paulista. Enquanto o Fluminense, para pegar a Alianza Lima, o Fernando Diniz, Scala, Fábio, Samuel, Xavier, Thiago Santos, Felipe Melo e Marcelo, André, Martinelli, Renato Augusto, Marquinhos, Lele e Arias. É o time do Fluminense também para o jogo de logo mais. Galera, vai contando o que espera, o que quer de cada um desses jogos. Dos demais jogos da noite também, nós temos outros brasileiros em ação pela Copa Sul-Americana, galera. Fortaleza tá ganhando já do Trinidense no Paraguai por 1 a 0 Gol do Thiago Galhardo marcado aos 3 minutos de partida. E o Bragantino tá no 0 a 0 como o Coquimbo Unido do Chile também. Neste momento. Então, são jogos aí que a gente destaca para quem está conosco na Academia das Apostas Brasil. O Fortaleza arrancando bem na Copa Sul-Americana, no grupo que tem Boca Juniors e Nacional de Potosí jogando numa altitude acima de 4 mil metros lá na Bolívia e tá rolando um empate. Então Fortaleza já vai saltando para liderança do seu grupo. E o Bragantino no 0 a 0 como Coquim Bolido pelo Grupo H, que ainda terá o jogo entre o Racing da Argentina e o Esportivo Luquenho do Paraguai amanhã no Paraguai. Bora lá, galera. Vamos pro jogo. Galera, vai deixando o like, comentando e a academia contando tudo para vocês. Apitando o árbitro. Bola rolando já em Lima, no Peru, Para Alianza Lima e Fluminense. E também vamos para o início do jogo aqui, apitando o árbitro em Buenos Aires, no estádio Pedro Minegainho, no Evogasômetro, Jesus Valenzuela, da Venezuela, apitou. Bola rolando para São Lourenço e Palmeiras. Sobre a arbitragem, o Jesus Valenzuela, árbitro do jogo do Palmeiras, tem média de 4,9 amarelos por jogo, 0,3 vermelho por partida. E o árbitro do jogo do Fluminense... O cidadão que vem do Uruguai, Andrés Matonte, tem média de 5,6 amarelos por jogo, 0,4 vermelho por partida. Bola rolando, primeiros instantes. A Mari já falou. Mito também tá conosco mais uma vez, Mito, para esses dois jogos de brasileiros da Libertadores. E ainda temos o Americana, né, que foi até mais rentável, mais lucrativa para ti. Já vou passar a bola porque aqui a gente já tem o primeiro escanteio do jogo pro Palmeiras, batido pela direita, no primeiro pau. Tentando desvio de cabeça direto para fora, o Gustavo Gomes. Tiro de meta para o time do São Lorenzo, para o goleiro Facundo Altamirano. Fazer a reposição agora é reposição para o time do São Lorenzo. Um minutinho e o Palmeiras já o canto, galera. E aí, Bito? E Mari, por favor, por favor, Mari. Saco esse time. Eu sempre comento aí dos escanteios do Palmeiras, né? É algo que eu gosto de trabalhar. Mas costuma somar muito cedo mesmo, né? É, Palmeiras, pagador de cantos. Agora vai ter um lateral para o time do São Lourenço pela direita. E o Mito também está conosco aí. Só vamos ver o ataque primeiro do time do São Lourenço. Eu vou contando para vocês aqui na academia. Agostinho Diay tem a bola, tenta pela direita vai ter lateral agora, Giai na reposição, bota pela linha na ponta, perto da linha de fundo, cruzamento para área, feito pelo Agostinho Giai, saiu, pegou firme, Marcelo Loba pro Palmeiras, agora sim, Mito, buenas de novo. Boa noite, Ângelo, Mário, toda a galera, então, atento aí, né, para essa rodadinha aí que, que se inicia, alguns jogos já em andamento aí, como o Ângelo Cidu, o vencendo, aqui primeira rodada, de novo a palavra-chave aqui é a, a cautela, tentar ser sniper, tentar ser cirúrgico aqui nos, nos nossos movimentos, sempre um, um pouco mais de uma, uma gestão aí bem controlada, então para essas fases iniciais aí, né, primeira rodada, então à medida que o campeonato vai avançando, as necessidades vão ficando mais explícitas, a gente também vai aumentando um pouco mais aí a nossa, as nossas stakes em jogo, mas tendo oportunidades aqui, vamos cair para dentro, tem outros jogos também rolando, tem um que eu tô bem bem interessado ali que é o jogo da, deixa eu buscar aqui. A quantas já anda aqui do 13 e do Souza no Paraibano. Isso aqui é uma semifinal de campeonato paraibano, então esse tipo de jogo eu gosto de trabalhar. 0 a 0 no agregado, 2 a 1 um aí pro Souza. Então esse jogo fiquem atentos que eu devo trabalhar com limite nele. E os demais jogos ele tá rolando o um Inter Miami também e Monterrey, né? O inter Miami até vencendo o jogo por enquanto aqui por 1 a 0 mas bastante opções aí na noite, vamos tentar buscar as melhores aí para a gente fechar aí com, com chave de ouro. E vamos acompanhar o ataque do Palmeiras agora, bola pelo meio galera, na ponta esquerda pode ter chance para fazer cruzamento, Caio Paulista tem a posse pela esquerda, procura opção para passe, vai tocar na ponta canhota. Tem para o combate o time do São Lourenço e ganha a lateral pela direita. Já está fazendo Johan Romagna trabalhando na direita do seu campo de defesa. O time do São Lourenço passa errado no meio, recupera o Palmeiras, vai para ataque. É duelo de campeões de Copa Libertadores aqui e o Palmeiras tem a bola pela direita. Sai para o jogo Kaique Naves, bota a bola pela ponta canhota, tenta sair para o jogo de novo com Garcia. Toca na ponta esquerda para Vanderlan, Vanderlan carrega da esquerda e leva para o meio. Richard Rios também controla esse jogo, tentava o Palmeiras, a bola volta outra vez para o time do São Lorenzo, é contra-ataque, pela direita dominando Christian Ferreira, tentando o passe, volta o Palmeiras, lançamento para dentro da área, vai cortar a defesa, bola é retomada pelo Verdão. Cruzamento no segundo pau, vai ter desvio. Será? Fica pro time do São Lourenço. Na direita, Agustin Tiai, fica com a posse da bola e trabalha pela direita outra vez, procura opção para passe, bota na ponta, tenta pelo lado a equipe do São Lourenço saindo para esse jogo do Duenvo Gassômetro em Buenos Aires. E a Academia das Apostas Brasil com vocês aqui acompanhando tudo. Já tem over 1,75 agora para esse jogo. E a posse da bola pela esquerda, tocando. Mais uma vez, Malcom Braida. Trabalha com Gaston Campi e agora também Johan Romanha entregando para Agostinho Giai. O São Lorenzo toca a bola no seu campo de defesa. Bola no corredor pelo lado esquerdo. Vai trabalhar mais uma vez o Francisco Peruzzi. Vem para a bola também mal com Braida. Braida leva a bola do meio para irála. Irala. Irala vai tocar atrás. Tem a opção pelo lado do Nahuel Barrios. O São Lorenzo tenta achar um espaço. Vai controlando o início desse jogo agora, trabalhando pelo meio-campo. Lançamento na ponta para ninguém. Vai ficar de graça para o goleiro do Palmeiras. Titular hoje é o Marcelo Lomba. O Everton nem viajou para Buenos Aires. Inclusive, quem está no banco aí é o Kaique, goleiro de 20 anos. Além do Matheus Oliveira, um pouquinho mais experiente, né? De 21 anos. Bom, eu achei que a galera ia até falar um pouco mais. Confesso, eu já vou aí para o chat, Mari Gilhermito. Mas nós temos alguns outros jogos aí concorrendo que não envolvem brasileiros, mas alguns até interessam, Colo Colo e cerro Portenho, é o mesmo grupo do Fluminense, então jogos simultâneos, Nacional de Potosí Boca Juniors, é o mesmo grupo do Fortaleza, na Sul-Americana, e o Boca Juniors é cotado, né, no mercado a longo prazo, como favorito para a conquista da Sul-Americana com um a de sete, nos mercados aí de longo prazo, vamos ver o São Lourenço chegando para o ataque, vai cortar a defesa do Palmeiras, e tem um Inter-Miami-Monterrey pela CONCACAF Champions Cup jogo de ida das quartas de final a sempre CONCACAF Champions, né? Sem Messi, viu? Messi tá vendo o sucesso todo do Cristiano Ronaldo, dois set tricks seguidos e tal, deu uma pipocada. Brincadeira, o problema é na, na coxa mesmo, né? Ele já vem tr tratando, perdeu alguns jogos da Major League Soccer, da FIFA com a seleção argentina, mas o Suárez tá em campo. E Tomás Avilés, Marcou o primeiro lá, é jogo de ida de primeira mão, Inter-Miami 1, Monterrey 0. Tem um escanteio aqui para o oh. São Lourenço, bola na área, cortou a defesa, sim. Eu até já tenho entrada, tá? Minha primeira da noite aí vai ser envolvendo esse jogo do, do Monterrey e também o do Fluminense, tá? O que eu tô pegando na nossa duplinha aqui, que até, até o momento tá 100% efetiva. Ontem deu boa, hoje deu boa, vamos tentar buscar mais uma. Tô buscando um gol do Alianza Lima, tá, contra o Fluminense. Não me passa nem um pouco de confiança essa escalação do Fluminense. É um time que tem um estilo de jogar que precisa de entrosamento e quando muda peças tem dificuldades defensivas. E eu tô pegando um gol do Monte Rei também, tá. O ambas marcam lá para Inter Miami-Monte Rei. Deu 2.09 a minha odd. Um gol do Alianza Lima e um gol do Monte Rei. Então, entrada dupla aí. Stake mid, odd 2.09 para o Alianza marcar no Fluminense, para o Monterrey marcar no Inter Miami, também é uma equipe que defensivamente não me passa confiança, é uma equipe que cai fisicamente na segunda etapa, o Monterrey é uma boa equipe, e Brandon Vaz, um comando de ataque ali, muito bom jogador, então acredito que uma, é uma bela opção para a gente estar tá cercado para mais à frente, quem sabe, fazer outros, outros movimentos nesses jogos. Mid. E a galera conosco aqui na academia. Primeira entrada então desta live registrada, feita pelo Júnior Mito, misturando Libertadores e Conca Champions Cup, a Conca Champions. Vem para jogo pelo lado direito, Palmeiras. Bola em direção à área, está cortando a defesa do São Lorenzo. A sobra vai ficar pela intermediária para o time da casa, para o time argentino. Vai saindo com a posse agora na bola lançada na ponta esquerda. Apresenta-se para o jogo pelo lado Adam Barreiro. Tenta lançar, a bola fica de graça nas mãos do goleiro Marcelo Lombo, o goleiro do Palmeiras com a posse da bola. Galera conosco aqui na Academia das Apostas Brasil, vai interagindo, vai mandando o seu recado. Tem aqui, ó, Matheus Sucidi dizendo: Canales do Monterrey também joga muito, mito. Galera que tá por dentro, Matheus Sucidi adora, né, o futebol mexicano. Sérgio Canales está lá mesmo, né, espanhol que lembro de ter narrado muito, né, ele no Real Madrid, é, depois mais recentemente no Betis, e tá lá nesse time do. Monterrey. De Souza, esse Reba e Paissandu tá de brincadeira. Tentem pensar de maneira otimista, né, galera? É o primeiro repá de quatro consecutivos, um 0 a 0 hoje pode ajudar a derrubar as odds, ou pelo menos, melhor dizendo, né, derrubar as linhas, né, é, para o próximo repá, por exemplo. Esse aqui é semifinal, o primeiro jogo de Copa Verde. E o próximo é final o primeiro jogo do paraense, né? Vamos ver se realmente vai fazer algum tipo de interferência. Mas oh, só faltava, né? Vinha uma, uma enxurrada aí de repasse. E nenhum bater as linhas pré-live e tal, as linhas de fecho. E nenhum bater a expectativa de vocês acima de tudo, galera. JP disse que tá bom pra pegar um gol do Boca também, mas o Bito já alertou sobre isso mais cedo, né? Uma logística muito complicada para jogar em, em Potossi. Mais de 4 mil metros de, alt, de altitude. Cuidado, galera. Cuidado com isso aí. Nacional do, de Potosí deve fazer uma campanha boa como mandante né? nessa Copa Sul-Americana. Ó, gol do Bragantino. A Denilson Souza também está de olho lá. Gol do Bragantino está saindo agora. Mais um gol brasileiro. Esse segundo horário começa melhor para os brasileiros na Sul-Americana. Eduardo Sacha tá marcando para o Bragantino. 41 minutos de partida. Vamos ver aqui o Palmeiras chegando bem pela primeira vez do jogo. Bola pelo meio, chute para fora. Cago Paulista, tentou. Tentou o time do Palmeiras marcar. Mas Eduardo Sacha tá conseguindo marcar para o time do Bragantino. 1 a 0 para cima do Coquim bonito Bragantino na frente no jogo do Grupo H da Copa Sul-Americana. É a consolação, né? Consolação do Bragantino depois de ter sido eliminado pelo próprio Botafogo na Libertadores. O que sobra é essa Copa Sul-Americana. É uma pressão aí, né? Do time do Coquim bonito Me parece querendo que. Esse gol seja anulado, mas não vi nenhuma infração aí que possa anular o gol do Eduardo Sacha para o time do Bragantino. 1x0 para o Bragantino contra o Coquimbo, assim como tem 1x0 para o Fortaleza no Paraguai contra o Trinidense, sim? Aqui no nosso jogo do Palmeiras, eu estou ligado aí, tanto numa entrada já para escanteios, que é algo que hoje ainda não, não consegui me acertar no timing, mas. Esse é um jogo que eu não quero perder o bonde aí dos cantos. Talvez até trabalhem algo pro Palmeiras. E assim. Um gol do Palmeiras no jogo tá vindo aí em breve. O mercado não espera gols aqui, né? A gente já tem um over 1.5. Então, olha. Contra argentinos aqui, na casa deles, eu sei que o time, principalmente o ataque aí do Palmeiras, não vem sendo tão confiável quanto já foi aí em outros momentos, né? Mas eu acho que o mercado está subestimando demais aqui também. Eu devo trabalhar com esse gol do Verdão aí em breve. Aí a Mari compartilhando sua estratégia quando vem São Lourenço com o Barreiro pela ponta esquerda. Corta por baixo o Gustavo Gomes para time do Palmeiras. Tem pênalti oh. para Boca na altitude de Potosí, hein? A galera tá está também no chat. 1,83 estava esse gol do Boca. Pô, apesar de todos os problemas aí, estava bom esse gol do Boca aí. tava, tava com o mercado aberto aqui para fazer essa penalidade então aí para os argentinos. É, pênalti para Boca para bater contra o Nacional em Potosí. Tem seis jogadores do Nacional cercando o árbitro da partida. Vai começar a aplicar cartão amarelo, justamente por isso o Piero Mas, árbitro chileno, aplicando cartões. E o gol do Bragantino lá no VAR. Vamos ver se está confirmado. Ainda estão checando. Meu Deus do céu, que demora. Que demora. Tem realmente um jogador do Bragantino impedido. Mas não é o Sacha, né? E aí, quando o Sacha bate, é a interferência aí ou não que está sendo analisada, né? Do jogador impedido no que seria o... O gol do Bragantino. Galera fortalecendo o nosso trabalho aqui na Academia das Apostas Brasil. O like ajuda muito enquanto vem para o jogo o time do Palmeiras pela ponta esquerda. Temos agora no nosso relógio 14 minutos e meio em Buenos Aires e o placar do jogo é 0 a 0. Galera mandando mensagem aqui. no logo do Bragantino. Atenção. Daqui a pouco o pênalti também será batido pelo time do Boca. Não vale, então, quer dizer, não anulou ainda o Van de o gol do Vragantino. O árbitro está analisando o monitor aqui ainda, não está definido. O árbitro só foi chamado mesmo para conferir o lance, porque é subjetivo, não cabe ao VAR decidir se o jogador impedido interfere ou não na finalização do Eduardo Sacha. Enquanto isso... Ah, sim, Mari. Eu vou fazer uma das entradas que eu queria fazer aqui. A outra já não vai dar por enquanto, né, que temos um escanteio aí para o São Lorenzo, 2 a 1, a linha tava no 5 asiáticos e HT. Mas eu tô pegando um gol do Palmeiras no jogo, tá? Igual eu falei, eu, eu acho só que o mercado tá exagerando um pouco aqui, subestimando demais aí o Palmeiras em em já oferecer um gol FT aqui para eles a 1,80. Então fiz meia mid nessa entrada. Cristian Ferreira cobre escanteio para o São Lourenço, botou na área, cortou a defesa do Palmeiras agora. 16 minutos. Então a Mari buscando um gol do Palmeiras no jogo. Neste jogo aqui diante do time do São Lorenzo. É a entrada que está sendo registrada pela Mari para vocês aqui da Academia das Apostas Brasil. Galera que tá conosco, vai deixando o like aí, um toque, um clique no dedo positivo do curtido, gostei, nos ajudem muito. Fortalece demais o nosso trabalho aqui na Academia, galera. Vamos juntos com vocês acompanhando Copa Libertadores e também Copa Sul-Americana. Boca perdeu o pênalti lá, hein? Meu Deus. Meu Deus, Bragantino teve o gol anulado, Boca perdeu o pênalti, aí tu vai nesse gol do Boca de novo, Mito? Ou desanima? Tem que ver a reação. É, Dário Benedetto aí perdeu o pênalti pro Boca. Uh, eu vou pegar, tá? Mas eu vou pegar com uma stake baixa aqui, uma stake small. Uh, o grande jogador da nacional é a altitude, no segundo tempo as equipes conseguem controlá-la um pouco melhor. Então vou vou deixar mais uma esmalzinha aí 1.90 no gol do Boca. Mesmo pós pênalti perdido aí. Intervalo de jogo lá, mas já vou deixar essa stake posicionada. Aí, galera. Mari então, Trabalhando em gol de visitante na Libertadores, o do Palmeiras e o mito na Sul-Americana, o do Boca contra o Nacional de Potosí, que está enchendo o saco do árbitro. Uma barbaridade, inclusive, né? O time do Nacional de, PT, do, de Potosí, como incomoda o árbitro Piero Maza. Galera, vai mandando o seu recado, vamos juntos aqui. O like ajuda bastante. Um toque, um clique do dedo positivo do curtido, gostei, bora para os 200 likes. Movimentação é para o time do Palmeiras. Vai trabalhando no seu campo de defesa. Muita gente resenhando aqui na Academia das Apostas Brasil. Enquanto o time do Palmeiras está tentando sair para o ataque. Bola pela direita. Tentava desse passe o Gustavo Garcia. Bola fica para o São Lourenço para o contra-ataque. Lançamento na ponta é para o Cristian Ferreira. Vai tentar na velocidade. Atenção, academia. Travando bastante aqui para mim, mas saiu para pegar depois na sequência o goleiro Marcelo Lomba. Perdeu a chance o Cristian Ferreira para o time do São Lourenço. Conta melhor aí o que aconteceu, Mari. Área, né? O Palmeiras ficou tentando cortar a bola ali na frente da sua área, bate, rebate, ninguém cortou. E aí, uma finalização de fora aí que obrigou uma defesa difícil e mais um escanteio aí no, no jogo, né? Mais um pro São Lourenço, chegando ao Race 3. Boa, traquei pra mim. Teve uma instabilidade no sinal, então obrigado, Mari, pela ajuda aí, Race 3 do São Lourenço. Não tinha visto nem esse desfecho direito. Escanteio vai ser batido agora. Atenção, academia. Três cantos a um para o time do São Lourenço desse jogo. Acho que vai sair o gol agora, né? Atenção, bola na área, o gol! Gol do São Lourenço! Gol! gol! do São Lourenço, 19 minutos de partida! Na cobrança do escanteio. São Lourenço insistindo, tendo mais cobranças. No terceiro escanteio aparece para o Camisa 4, Johan Romanha. Colombiano mandando pra rede. Subiu mais alto que a defesa do Palmeiras. Belo levantamento do Leguizamon. Romanha, o zagueirão mandando pra rede. Agora do Duvo Gassômetro. Um pro São Lourenço, zero pro time do Palmeiras. Mari Júnior Mito! É, o Palmeiras provando aí do seu próprio veneno, né? De uma arma que muitas vezes utiliza é ao seu favor a cobrança de escanteio, aqui foi contra eles, né, uma bela cabeçada aí para abrir o placar para o São Lourenço. Para o meu gol é muito bom, tá, é, e até é, acho que para todos os gols é muito bom, a gente está num jogo aqui que já oferecia over 1.5, né, e agora temos aí o mandante vencendo. É, não tem vida fácil para os brasileiros aí na né? Libertadores, né? Pô, mais, mais um gol sofrido aí. E eu vou fazer a minha entrada lá, tá? Não desisti, não, tava aguardando ela só. Eu vou pegar o limite lá para 13 e Souza, lá, no para... lá na Paraíba, lá no Campeonato Paraibano. Vou colocar uma unidade lá, tá? Vou botar uma big, ó, de 2. Então, over limite lá, o... o Souza vai eliminando 13, 13 que fez uma uma campanha aí de liderança na primeira fase ali, se classificou na primeira colocação. Dentro de casa, uma campanha muito boa ali, 12 pontos em 5 jogos, marcou 11 gols, tomou três. Jogos 0 a 0 aqui, mas que no final a gente deve ter aí ou 13 marcando esse gol ou quem sabe tomando aí na exposição. Jogos como esse aí eu jamais fico de fora, então vou colocar uma unidade aqui, uma big over 0.5 gols over limite aí. 13 e Souza, campeonato paraibano. aí, galera. No paraibano também, a noite de Libertadores de Sul-Americana, mas de paraibano também. Big, se tem mito, tem big, galera. Big do limite de 13 e Souza. Galera conosco aqui da Academia das Apostas Brasil. 1 a 0 então para o São Lorenzo contra o Palmeiras. Outro jogo do grupo entre Independiente Del Valle e Liverpool no Uruguai. Na casa do Liverpool acontecerá só amanhã às nove da noite. Palmeiras vai sendo mais um brasileiro a começar com derrota. Na Copa Libertadores, né galera? Até agora desconhecemos a palavra sucesso, né? Flamengo 1x1 com milionários na Colômbia. O Grêmio perdeu para o Deistroga na Bolívia. O Botafogo perdeu para o Júnior em casa por 3 a 1 Fluminense vai empatando com o Alianza Lima agora e o Palmeiras perdendo para o São Lourenço por 1 a 0. Vai trabalhar para o jogo mais uma vez pelo lado esquerdo. Tenta a equipe do Palmeiras pelo lado, passe errado. A bola fica dominada agora, mais uma vez para o time do Palmeiras na ponta canhota. Lateral vai ser feito pelo lado esquerdo. É São Lourenço. A posse de bola está marcando arbitragem. Tentar fazer um ajustezinho aqui. Enquanto isso, o Palmeiras não, não consegue resposta aí pro pro São Lourenço, por enquanto, né? A gente tem três cantos a um. Espero que com esse gol pelo menos as linhas de escanteio fiquem um pouquinho mais interessantes aí para trabalhar. Lá no Alianza e Fluminense, o Aliança Lima perdeu um gol agora de pouco que mas para frente pode vir a fazer falta. Pra mim já faz falta, né? Tô, tô no gol do Aliança lá, mas muito tempo de jogo ainda pela frente. A gente tem uma duplinha ali, acho que bem posicionados. Galera, conosco aqui na academia. 24 minutos agora no nosso relógio. Atenção, posse de bola de novo para o time do Palmeiras pelo lado direito. Kaique Naves. Tá tocando a frente, chamando para o jogo para o Gustavo Garcia. Volta de novo pro Kaique Naves. Bota a bola na zaga. Aparece para o domínio agora. Vanderlan. Vanderlan procura opção para passe. Trabalha no corredor central. Gustavo Gomes também tenta lançar. Toca errado na bola. A bola fica de graça para o time do São Lorenzo, 24 e meio no nosso relógio da Academia. Enquanto isso, Alianza Lima e Fluminense continuam empatando em 0 a 0 e a gente também vai monitorando aqui, de acordo com os recados que chegam no nosso chat, vocês vão contribuindo também demais com o trabalho da Academia das Apostas Brasil. No intervalo, os jogos dos brasileiros na Sul-Americana, Fortaleza vai ganhando do Trinidense do Paraguai por 1 a 0 gol do Thiago Galiardo. e o Bragantino marcou, né? o gol do Sacha não valeu, mas depois o do Vitinho sim, 1 a 0 pro Bragantino contra o Coquimbo Unido. Gol marcado aos 49 do primeiro tempo e assim o Bragantino venceu o HT. Valeu, povo, pelos mais de 200 likes. Mas tem mais de 600 pessoas praticamente conosco. Bora melhorar esse número aí até o intervalo. Até porque tem bola parada, tem falta pro time do São Lourenço pelo lado direito. 25 minutos e meio agora no nosso relógio. Tá ajeitando a bola para fazer a cobrança. O jogador do time do São Lourenço, pelo lado é o campo, cruzou rasteiro. Marcelo Lomba deixou passar, a defesa não tira. Bate pra fora do desvio do susto. Quase o segundo do São Lourenço. Que sequência de falhas, hein? De marcação, depois do Lomba, e ainda deu para conclusão do Adam Barreiro. Palmeiras escapou de tomar o segundo. Tava com o pé. mole aí para essa dividida o Richard Rios. É, ele nem chega na dividida, né? O, o atacante reclamou de escanteio, mas realmente não tinha nem como ser porque o jogador do do Palmeiras, reage ali depois que a bola já tá quase fora de campo, né? Realmente, olha as defesas aí brasileiras, claramente precisando de uma revisãozinha. E a galera conosco aqui do nosso chat, Douglas Amaro, quer saber quanto vale uma big? Dois por cento, dois por cento e meio, né? Do que tem na banca, né? Douglas Amaro. No teu caso, Bito, 40 ou 50 unidades? 40. Aí seria, no caso, aí, uma divisão de banca de 40 unidades, né? 2,5% da, da banca. Então, uma unidade aí que a gente chama de BIG aqui. Perfeito. Bem-vindo aí. Quem está chegando conosco, que nem o Douglas, e chegando. Com a Academia das Apostas Brasil, Rodolfo Gonçalves da Silva dizendo: Mari, vem comigo, Palmeiras 2x1. Teve mais alguém que falou aí que o Palmeiras é, vai virar esse jogo. Galera tá confiante aí no Verdão, que tem uma de 9 para vencer. E tem uma bola parada. Agora uma falta pela esquerda. Bola jogada do primeiro pau. Desil de cabeça. Vai chegar de novo. Pela direita. Insiste. Tenta Garcia. Corta a defesa do São Lourenço ficando com a bola na Ruel Barros. E toca a frente. Vem pro ataque. O time do São Lourenço. Atenção, academia das apostas Brasil pelo corredor central. O passe à frente vai ter falta, aponta o um árbitro da partida, Jesus Valenzuela, é falta pro time do San Lorenzo, pela intermediária leguizamão ainda contesta com o árbitro venezuelano, apesar da falta já marcada antes de tudo, né? Falta... Oi. Não, o, o Alianza Lima bombardeia o Fluminense lá no outro jogo, né? Não marca, porque realmente falta uma qualidade aí na... Na finalização, mas é, é um bombardeio lá do, do Alianza que tem odds 1,83 e aí para um gol FT aí no no jogo, né? Essa mesma entrada aí do que o Mito fez na dupla, né, com o Inter Miami, 1,83 e aí agora para um gol solamente do, do Alianza lá, cara. Eu, inclusive, vou fazer essa entrada, tá? Gosto muito. Aí galera, Mari compartilhando aí também sua leitura de Alianza Lima e Fluminense, que igualmente nós vamos monitorando aqui da Academia das Apostas Brasil. Lá há pouco teve amarelo para o Marco Roaman, ala direita do Alianza, e curiosamente ainda não tivemos escanteios, né? Esse jogo em Lima, apesar do bombardeio. É uma marca curiosa aí com, com o tempo de jogo que temos, né? De 29 minutos. Já tem uma linha de 1.5 canto HT e 7 escanteios asiáticos FT. É, cantos a gente tem muito por 13 ali, quanto o Souza, né? Somou 12 cantos já ali na tentativa de buscar o seu gol lá, o, o 13 da, da Paraíba. E no Fluminense ali, o Flu perdeu o Renato Augusto, né? Por lesão. Teve que fazer uma troca aí no HT. Entrou o Lima. É uma boa diferença, né? Saiu Renato Augusto, entra Lima nesse time do Fluminense, troca forçada, sendo feita pelo Fernando Diniz. Até agora, nenhuma vitória brasileira na Libertadores. Estamos como quarto e o quinto times em campo. Que é isso, hein? Ainda bem que temos mais dois. Vai ficar para amanhã será para Atlético Mineiro contra o Caracas da Venezuela ou pro São Paulo contra o Aguante em Córdoba, na Argentina. Mais uma vez Ferreira está caído, atacante do time do São Lourenço. O jogo tá parado, quase meia hora no nosso relógio. O árbitro venezuelano Jesus Valenzuela, muito cercado, muito cobrado pelos jogadores do time argentino. Enquanto isso, a Alianza Lima vai tocando bola no seu campo de retaguarda, com marcação alta do time do Fluminense. Marcio Paim também destacando no chat que o Fluminense ainda não finalizou. É a galera que interage com a gente aqui no nosso chat da academia. Zica Zero, só o São Paulo irá vencer. O Atlético Mineiro vai reserva também. Ah, o poder da influência das finais estaduais. Em meio a primeira e segunda rodadas aí da Copa Libertadores da América. Daqui a pouquinho, o segundo tempo dos Jogos da Sul-Americana estará iniciando. Já temos no intervalo também o outro jogo do grupo do Fluminense na. Libertadores, Colo-Colo e Cerro Portenho, que está como placar de 0x0, 0, como 0x0 0 HT. Inclusive, uma baixa expectativa de gols, né, por parte do mercado, para esse jogo do Colo-Colo com o Cerro Portenho. Over 1x1,90 nesta partida aí. Do grupo do Fluminense. Grupo A, afinal de contas, é o grupo do atual campeão. E vem para o jogo pelo lado esquerdo o time do São Lourenço contra o Palmeiras. Movimenta na esquerda de defesa fazendo passe na Ruel Barrios. Chama no jogo para Malcom Braida. Vem em marcação mais forte, fechando a porta o Rony. Ainda assim consegue lateral o time do São Lourenço pelo lado esquerdo do seu campo de retaguarda. Daqui a pouquinho... Vai ter bola parada também no time do Fluminense, mas mais um jogador está se sentindo desconfortável aí no time do Fluminense. No lance bonito, inclusive que conseguiu fazer pela ponta direita o Marquinhos. Depois acabou sentindo alguma coisa, algum incômodo. Sentou no gramado. Ó, aí seria muito ruim. O Diniz tem que fazer duas trocas. Por desconforto de seus jogadores, por questões, necessidades médicas, ainda no primeiro tempo, né? Ele ficaria praticamente algemado, podendo fazer só mais uma parada para troca até o final do jogo. E agora vai ter uma falta para amarelo para o São Lorenzo. Falta é para o Palmeiras. O amarelo é para o São Lorenzo. A falta pela intermediária em cima do Lázaro. E o cartão amarelo para o camisa de número 10, Naruel Barrios. Primeiro amarelo do jogo desse duelo entre argentinos e brasileiros, lembrando que o Jesus Valenzuela tem uma média de 4,95 amarelos por jogo. Gabriel Parra, qual casa tem essa aposta da Mari de 0,5 gols para o time? Bom, todas, né? Acho que nenhuma casa deixa de oferecer isso. A questão é. Como cada casa oferece. Eu sei que a Bet 3.65 é aquela história de sempre, né? É uma entrada misteriosa, né? Dois reais ou uma entrada misteriosa? Isso aí, isso aí. Na Bet 3.65, é time sem sofrer gols, opção ali do adversário, né? São Lorenzo, não, né? Como se fosse uma pergunta. O time passa o jogo todo sem sofrer gols? Não, então quer dizer, um gol da outra equipe, né? Na Betano, por exemplo, o mercado já é normal. Você vai lá em gol, você vai ter o gol do over 05 lá para aquele time. É, só vamos ver isso aqui. Olha, contra-ataque do São Lourenço, Marcelo Loba pegou! Marcelo Loba salvou! Tinha tudo para fazer o 2 x 0 o São Lourenço. 33 e meio. Marcelo Lomba salva o time do Palmeiras! Tudo começa de um ataque do Palmeiras, o contra-ataque do São Lourenço, a defesa escancarada Três contra 2, e quando da finalização do Adam Barreiro, o Marcelo Lomba pega na sequência, a defesa corta. Olha, a gente vê pelo ponto de vista brasileiro do Palmeiras. Olha o gol do Aliança, Lima! Gol do Aliança! Gol do Alianza! Gol do Alianza pagando a entrada do mito, pagando a entrada da Mari, a do mito parcialmente, né? Falta a outra parte, a da Mari já está feita. É Green, Fluminense, o atual campeão está sendo batizado. Se o Palmeiras quase tomou, escapou com o Marcelo Lobo. O Fluminense não escapa. Bola pela ponta esquerda no contra-ataque, chute de perna direita do canto direito. Bonito, gol do time do Aliança Lima. 34 minutos de partida. Tá 1 a 0 do placar pro time do Alianza agora. Tá marcando Jesus, ou não, foi Kevin Cerda. Camisa 26. Kevin Cerda, jogador colombiano, marcando pros peruanos. Tá aí, Mari, o gol do Alianza Lima. Mari Júnior Mito, o atual campeão, campeão inclusive da Recopa, sendo batizado na estreia fora de casa. É, o, o Alianza tinha flertado várias vezes com esse gol. Só vamos ver o San Lourenço que não me deixa falar. Vai recuperar a bola, a defesa do Palmeiras agora, Mari, tá de boa. É, cara, mas aqui tá. Esses contra-ataques do São Lourenço. Meu Deus, agora eu já tô num gol do Palmeiras. Eu não vou fazer outro movimento em gols aqui de momento. Mas se eu não tivesse nada, eu pegaria um segundo gol do São Lourenço, porque realmente o contra-ataque ali foi um escândalo. E lá, pagando então a maior stake investida aí por enquanto, o Alianza Lima já tinha perdido gols incríveis lá, dessa vez não perdeu. Essa foi a única diferença. É, tava na forma, né, esse gol aí do Alianza Lima. E os dois brasileiros perdem aqui por. Merecimento dos seus adversários, né? São Lourenço e, e Aliança aí estão bem superiores a Fluminense e Palmeiras. Ali na Aliança cumpriu a, a sua parte de marcar o gol, né? Para nós agora falta na dupla ali o gol lá do, do Monte Rei. Então, para pagar a duplinha. esse mais um canto, tá? Queria pegar. Ui! Quase veio o canto agora, Mari. Rony desviou de cabeça. Pegou, soltou, pegou de novo o goleiro do São Lourenço. Facundo Altamirando, evitando ambos Marcão evitando o gol. Não foi de cabeça, foi da especialidade da casa, né? Rony o Rústico de Bike. E aí, conseguiu defender o Altamirando em dois tempos para o time do São Lourenço. Dá tempo de fazer mais um asiático. É desse jogo, Mari. Isso, vou fazer aqui no Palmeiras mesmo. Eu sei que a gente já cumpriu a linha de peixe, né? E principalmente com o São Lorenzo. Então é um risco que eu vou correr aqui. Mas um mercado que eu vou seguir trabalhando na segunda etapa, tá? Caso não saia aí o nosso cantinho HT. Então é o over 6, tá? Eu tô pegando a 2,10 aqui, over 6 cantos asiáticos aí no, no HT. Mais um void e o outro. Né, se vier aí, mais dois pro Green, é, esperando principalmente aí até que o Palmeiras contribua com essa linha. É, só somou um cantinho aí nesse primeiro tempo, mas deve tentar um volume nessa reta final, mas para mim, tanto faz aí o lado. Aí galera, essa entradinha nos cantos e vem Palmeiras de novo! Chute pra fora! Perna esquerda, finalização pra fora, mas já tinha impedimento, não valeria o gol do Lázaro. Tiro de meta pro São Lourenço, pro goleiro Altamirano. Estamos aí, portanto, no over seis cantos asiáticos deste jogo com a Mari, pra quem tá conosco aqui da Academia das Apostas Brasil. E agora, quem pegou, pegou, né? A linha virou pro limite pro 5.5 tô de olho em cada recado que chega pra gente aqui no nosso like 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 eu achei que era o bambam aí o novo perfil que chegou por aí esse aí não dá cara esse horário não permite tem criança na sala acompanhando a academia das apostas Brasil Tiago ribeiro quer saber se o Bito está de olho no colo colo aí Jogo que iniciou o segundo tempo agora já com over 1, né? Já que tá 0x0, Colo Colo e Cerro Portem, o grupo do Fluminense. Vamos ver é, o Palmeiras é uma... só chegando no ataque. E saiu Altamirando, goleiro do São Lourenço, para cortar como zagueiro. Sim, Mito? Não, o jogo deve melhorar lá no segundo tempo. O over 1 é uma boa linha até essa se explorar, mas até não não tô trabalhando nesse jogo. Galera vai mandando ver o Palmeiras, vem pro ataque! Chute forte de perna esquerda do Gabriel Menino também para fora. Bola por cima do gol, tiro de meta. É para São Lorenzo. Palmeiras cresceu bastante nos últimos minutos na Argentina, hein, gente? Muitas chances para somar o meu cantinho aí. Achei que seria agora. Por pouco o goleirão não toca nessa. Segundo tempo começou dos jogos dos brasileiros na Sul-Americana também. Fortaleza com o Trinidense já está com seis do segundo tempo. Só o Trinidense mexeu, o Fortaleza não. E o Bragantino também, né? Não mexeu. O Coquim Bonito fez duas trocas. Fortaleza vai ganhando por 1 a 0 do Trinidense, o Bragantino ganhando por 1 a 0 do Coquimbo Bonito Vai pro jogo pela ponta, cai agora o time do Palmeiras pro ataque. Atenção, Academia, 40 minutos do no nosso relógio. A bola está pela intermediária. Recupera de novo o time do São Lourenço para ficar com a bola. Agustin Die abre o jogo pela direita, procura opção para passe. Vem contra-marcação mais uma vez o time do São Lourenço pode rolar cruzamento. Tá fechando a porta a defesa do time do Palmeiras. Insiste o São Lourenço pelo lado do campo, tenta um espaço. Leguizamon tá chamando, toca curto. peruse a bola está para o time do São Lourenço no ataque pela direita, tenta chegar o time da casa, lá vai o campeão da América de 2014, com a passe, com a posse da bola pela esquerda, tocando. Agora na Ruel Barrios, chamou no jogo pela esquerda para Adam Barreiro, pode rolar cruzamento para cima da marcação palmeirense, bola viajou para o segundo pau, corta de primeira Vanderlan para o Verdão, a bola volta de novo para o São Lourenço, pela intermediária, atenção, Academia Peruzzi tem a posse da bola, vai brigar pela lateral, agora Agostinho Giai recua fazendo esforço, mas não consegue o Leguizamon, parece que está apontado lá um lateral já para o time do Palmeiras fazer pelo lado esquerdo. Academia com vocês, mandando ver aqui nesta noite de Copa, esperando ainda pela primeira vitória brasileira nas, na Libertadores. Ontem não deu nem pro Flamengo que empatou, nem pro Grêmio que perdeu. Mais cedo, Botafogo perdeu e agora Palmeiras e Fluminense estão perdendo. Vai ficar pra amanhã, pra Atlético Mineiro ou São Paulo. Vem pro jogo pelo lado direito, tentando o time do Palmeiras. Vai ter cruzamento pro limite. É isso ou não? Saiu a bola antes, Mari. Saiu a bola antes do cruzamento. É tiro de meta, uma pena. Tava conseguindo esse limite, o Gustavo Garcia. Tiro de meta para o Tamirando fazer para o time do São Lorenzo. Galera vai reagindo, vai mandando mensagem para gente aqui nesta noite de Copa Libertadores. O atual campeão está perdendo. O Palmeiras também, o segundo, principal candidato ao título, segundo as odds, pré-live do mercado, né? Antes da primeira rodada do mercado aí de é, vencedor da competição. O Palmeiras também está perdendo. Mas o favorito ao título, segundo o mercado, também só empatou, tendo um homem a mais em campo na reta final ontem. Alexandre Araújo, acho que o Fortaleza vai tomar virada ainda do time do Trinidense. Tem também aqui o Lucas Paiva dizendo que o Fortaleza vai golear. Jonathan está dizendo que essa Libertadores será uma missão difícil para os brasileiros. O mercado só imagina que o River tenha chances de disputar com os brasileiros, né? Pelo pré-live aí. É, o River tinha odd 7 para ser campeão, igual ao Fluminense e ao Atlético Mineiro e mais alta que o Palmeiras e que o Flamengo. Atenção, uma falta, uma bola parada nesta reta final de jogo, assim como tem também o Aliança Lima contra o time do Fluminense na reta final do primeiro tempo. Primeiro bateu Alianza Lima, bola no segundo pau, defesa do Flusão cortou com Samuel Xavier. E agora vai o time do Palmeiras, tenta pelo meio, a bola fica na intermediária. A bola pro empate, quem sabe tentou Rony, cortou a defesa do São Lorenzo. Bola vai ficar pro Palmeiras outra vez pela canhota, tentando ganhar o um lateral pela esquerda, consegue pela esquerda, cai o Paulista. Lateral será cobrado daqui a pouquinho, 43, meio do no nosso relógio. Bom, só para confirmar, né? Não precisou sair lá o Marquinhos, que estava sentindo alguma coisa. Pelo menos, se ainda tiver com alguma dor, deve sair do intervalo a essa altura, porque aí o Fernando Diniz não quebrou uma troca. E finalmente vem o canto do Void. Para quem pegou uma linha melhor ainda, o canto limite, Mari. Seis cantos do jogo de graça. Tentando cavar um tiro de meta. Cedeu esse escanteio. Agostinho Giá, e escanteio para o Palmeiras, o segundo do Verdão. A bola vai para área. Já vamos repercutir. Esse Void, quem sabe já como o Green se for um double. 44 minutos agora, perna direita. Cobrança curta para trás, para quem chega. Vai tentar mais uma vez pelo lado do campo. Vanderlan, bota pelo lado para Kaique Naves. Lançamento para o campo de ataque. Rebate a defesa do São Lourenço. Volta Palmeiras. Vai ter um lateral. Mas Red não tem mais, Mari. Isso, né? Mas o Palmeiras já estava flertando com esse cantinho aí há algum tempo, né? Deu realmente uma falha técnica ali o São Lourenço, mas vamos ver se dá tempo de pagar aí mais um green. Vem pro jogo pela esquerda, insiste o Palmeiras, cruzamento aberto no segundo pau, vai ajeitar pelo lado Rony pra chegada do Garcia, cruzou, tirou a defesa do São Lourenço. Bola vai ficar pelo lado direito do campo de defesa. Agustin de Ai. Tem a posse da bola. segue em velocidade, colocando para o meio. Esse contra-ataque é perigoso. É promissor pro São Lourenço. Bola do comando do ataque para Dambareiro. Ligou da ponta direita. A sorte que o jogador do São Lourenço chegou cambaleando, caindo na área, sozinho. Cristian Ferreira. Perde outra boa chance o São Lourenço, hein? Esses contra-ataques dos argentinos estão perigosos. Pra cima da defesa, meio bagunçada do Palmeiras. Quando subiu a placa de dois minutos de acréscimo. É, mas uma hora pode fazer falta, né? E veio o cantinho limite também lá no Fluminense. Se alguém precisava, cantinho pro Aliança. É bastante perigo lá, né? O final do jogo, do, PT, do HT lá, o, o Aliança quase aumentando o placar. E a galera resenha com a gente da Academia das Apostas Brasil. Vamos ver esse escanteio então em Lima. Bola no meio da área, tá cortando a defesa do Fluminense em Apuros. A bola fica viva ainda na entrada da área. Vai chegar Samuel Xavier para o combate para o time do Flusão. E a galera com a gente aqui na Academia das Apostas Brasil. A gente vai destacando cada recado que chega aqui. Isso é muito importante, agrega demais ao nosso trabalho. Trabalho que a gente faz aqui na Academia das Apostas Brasil diariamente. Estamos na terceira transmissão de jogo do dia. E vale lembrar, né? Estamos aqui também na quarta live, porque tudo começou como o Matt Odds projetando esse dia tão especial de hoje. Vem para o jogo mais uma vez o time do Alianza Lima. Enquanto isso, teremos o fim do primeiro tempo em Buenos Aires. Jesus Valenzuela da Venezuela tá apitando. E olha o Alianza Lima chegando com perigo. Meu Deus, Fábio pegou firme pro Fluminense, salvo o Tricolor. Terminou o primeiro tempo. Em Buenos Aires, no novo Gassômetro. Romanha marcou aos 19 minutos. Johan Romanha, zagueiro. Um pro São Lorenzo, zero pro Palmeiras. Um amarelo pro Nahuel Barrios, ala esquerda do São Lorenzo. Escanteios foram seis, dando void, quatro do São Lourenço e dois do Palmeiras. Palmeiras preservando, pensando mais no Paulistão que na Libertadores hoje. Vai começando com derrota, assim como o atual campeão, o Fluminense. Temos 47 e meio agora, está terminando também o primeiro tempo em Lima, no estádio Alejandro Villanueva, um para o Alianza, zero para o Fluminense, gol do Kevin Cerda, colombiano, aos 34 minutos. O Marco Huamann, ala direita do Aliança, teve o único amarelo do jogo e lá só um escanteio, né? Um escantegozinho na partida pro Aliança Lima contra nenhum do time do Fluminense. Fluminense vai começando na lanterna, apesar de atual campeão, justamente porque o outro jogo do grupo tá rolando agora e tá empatado em 0 a 0 do momento. Colo-Colo e Serro Portenho do Paraguai jogando no Chile. Mari e Júnior Mito, Júnior Mito e Mari. Isso aí, pelo menos veio como cantinho limite, se era para ter só um escanteio lá no jogo do, do Fluminense, né? Para mim, aqui ficamos no Void e cumpriu o seu propósito aí, o meu cantinho. Chegou até a linha aí de 5.5 oferecida, eu imagino que teve gente que pegou. Mas no meu caso, né, o que eu vi aí foi que a menor linha que tivemos foi o over 10 asiático. E é a linha que eu vou tentar pegar aí no segundo tempo também para voltar a tá trabalhando com os cantos, tá? Então, estratégia bem parecida aí até com a que usei ontem no, nos jogos da Libertadores também e não muito diferente também do do Botafogo aí mais cedo. Acho que as chances que o São Lourenço perdeu podem fazer falta, tá? O Palmeiras é um time que costuma crescer no segundo tempo, mas defensivamente hoje tá, tá deixando avenidas aí no contra-ataque. São Lourenço não marcou um segundo gol por incapacidade própria aí, a gente já tem um over 2, mas é bem provável que eu vá buscar um limite aqui nesse jogo, se a gente permanecer nesse placar de 1 a 0. É bom, um bom movimento, né, nos jogos dos brasileiros aí. Tanto Palmeiras como o, o, o Fluminense aí poderiam ter tomado mais gols, né? Lá na Paraíba ficou no 0x0. Cara, mas uma entrada lá que eu sempre vou fazer, eu faria um milhão de vezes a entrada que eu fiz lá no, no 13. Duas bolas no travessão no final do jogo, mais um monte de chance ali que o 13 teve. É o detalhe, às vezes a bola vai entrar, às vezes não, mas a gente estando no, no, no valor no longo prazo a gente vai lucrar, então independente aí do, de hoje não ter batido ali a entrada, como disse é um, um, um tipo de jogo que eu faria um milhão de vezes ali a mesma entrada e eu acho que ela se confirmou ali com, com as chances que a gente teve, né aí a que, questão qualidade tudo mais, mas uh, teve um pouco de azar também o time do 13 aí de, de a bola tá pegando na trave é o um mínimo detalhe ali pro gol, né acabou ficando no no 0 a 0 mas foi o, o final do jogo bem dentro do que eu imaginava. Sempre quando eu faço uma entrada, eu faço em cima da expectativa de chances de gols, que eu acredito, quando eu faço uma entrada buscando gols. E aqui correspondeu até de sobra a expectativa de gols, a expectativa de chances de gol, né? Acabou ocorrendo aí duas bolas algumas finalizações aí do, do 13. O fator humano aí impediu que a bola entrasse, mas... Seguimos aí, seguimos tamo, estamos com outras entradas em aberto, temos outras entradas por fazer ainda, viemos de uma rodada já de lucro também, né? mais cedo ali conseguimos lucrar bem e espero que seja igual ontem, ontem a gente lucrou ali na rodada das 19, troquei dinheiro na das 21, agora aqui a gente está com, com stakes ainda carregadas para no segundo tempo, então tem muita coisa para rolar ainda e acredito que dê para fechar a noite com lucro ainda. Ora, galera, embora de resenha desse intervalo de partida, que tem de mais importante aí? Os likes de vocês, tem mais de 600 pessoas conosco que não temos nem 300 likes, custa nada em um toque, um clique no dedo positivo do curtido, gostei, o joinha. Isso ajuda demais, contribui demais para o crescimento do trabalho da Academia das Apostas Brasil. Deixa eu, inclusive, mandar um abraço aqui para a galera que está participando conosco em peso. O meu grande parceiro aqui, Alex, de Lajeado também, tá sempre conosco aqui. Hoje tava ligado lá nas prévias do Turcão também, viu, Mari? E tá sempre conosco. Ontem que a gente fez quatro jogos, ele esteve acompanhando três. Mandou aqui para mim que tá acompanhando a gente agora também. Cara, acima de tudo é um fenômeno também, viu? nas Na música, na noite Lajeadense, na noite do Vale do Taquaribas tá sempre com a academia das apostas Brasil grande abraço pro Alex manda muito também e o nosso querido cartola cartum Brasil querendo saber se hoje não tem corujão pô não bateu com os horários dos brasileiros né terminando os jogos dos brasileiros aí por volta das 11 e meia da noite não tem nada para prosseguirmos e o pessoal tá perguntando aí do jogo do Boca, a Maria Eduarda tá só pelo gol do Boca, o Alexandre Gril perguntou se vocês têm algum movimento. Eu ia mesmo comparar uma coisa, Mari Bito. 1 um a 0 na Libertadores, outro na Sul-Americana. Na Sul-Americana, 20 minutos do segundo tempo, 65 minutos e não tem limite, mas tá chegando, tá batendo um em 70 e se limite. E o jogo do Colo-Colo com o Cerro o limite na Libertadores chegou aos 60 minutos, tanto que agora com 63 já tá a 1 e 90, hein? Pelo menos cedo chegou, né? Esse limite da Libertadores, grupo do Fluminense. Tem chegar cedo por lá, né? O limite foi é um jogo que até não não vou trabalhar hoje ali. Ele tem uma boa possibilidade de empate, mas um limite chegando realmente muito cedo. O que eu vou fazer aqui agora? Vou buscar uma duplinha aí com uma odd interessante, tá? Dois jogos que os brasileiros aqui têm uma superioridade aos seus adversários, um jogando em casa, outro fora. Mas eu vou buscar uma dupla aqui com esses limites na Sul-Americana. No jogo do Fortaleza e no jogo do Bragantino, tá? Então, tô colocando uma mid aqui. Mais de 1,5 gols no jogo do Fortaleza. Mais de 1,5 gols no jogo do Bragantino. Odd 2,55 aqui. Stake mid. Então. Duplin aqui na Sul-Americana. Mais de 1,5 gols no jogo do Fortaleza com o Trinidense e mais de 1,5 gols em Bragantino e Coquimbo Unido aí. Ó, de 2,55 stake mid. Aí, o movimento do jogo dos brasileiros, então, na Sul-Americana. Entrada do Júlio Arbito que a gente também vai estar tá registrando aí pra vocês. Galera, interage, like, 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 ajuda muito, um toque, um clique no dedo positivo do curtindo, gostei. Fábio Mota, chama duplinha do Júlio Mito, tô de olho nas betes fazendo uma jatinha e assistindo vocês. Ah, fazendo uma jantinha deve ser, né? Tô no um asiático no jogo do Boca. Especial que vai sair de janta aí, ó, Fábio Mota. Andrei Braga tomando o head dos cantos do Potossi. Tem o Mikael também, fez essa dupla dos limites da Sul-Americana aí do Júlio Orbito, dos jogos dos brasileiros. E assim a gente vai monitorando, especialmente nesse momento em que os brasileiros da Libertadores estão descansando, estão no intervalo. A gente vai monitorando esses dois jogos aí que envolvem brasileiros também na Copa Sul-Americana. Um que mais eu tenho para destacar? Bifinho ao molho. Aqui, saindo na janta, mandou o Fábio Mota. Que espetáculo. O molho não é vermelho, né? De red. Oh, tem que fazer um molho pesto aí, né? que fica mais perto do green? Que tal? Tem que encarar, né? O que, que tem lá no jogo do Fortaleza? Fechou o mercado? Mas não aconteceu nada demais, né? Não, tudo certo. O mercado gosta de dar uma piscadinha às vezes aí, né? Uma ameaçada, um sustinho. E assim nós vamos na Academia das Apostas Brasil. Érica Soares. Ângelo nasceu minha afiliada, manda um beijo para ela. <laughs> tá bom, Érica Soares. Aí dessa. Paula, Paula mandando mensagem também. Tem mais aqui, ó. Paulo Souza, por falar em janta, eu tô aqui. Que é isso, Paulo Souza? Tá muito ousado. O que, que seria isso, cara? Eu não vou confiar que vocês estão bem safados aqui, né? Bem malandrios aqui para para a sessão mais próxima do Corujão. Meu Deus do céu! Mas se for PT, é, francesinha é um prato é, PT, eu acho. é do Porto. É? é bem, inclusive, bem gostoso. Eu experimentei lá. É bem típico. Mas também, Ângelo da primeira vez que me falaram, eu fiquei. Hum... <risos> Mas, <risos> Mas tão me, me mostra uma foto, me mostra uma foto disso aí. É. Eu quero ver a francesinha aí. Onde é que tem gol do cerro, galera? Que vocês estão falando. Meu Deus! E vocês me enlouquecem aqui com tanto jogo. Vocês estão de olho aonde? Essa hora? Ah, do Cerro Portenho, sim, tá aí. <laughs> o gol limite que chegou cedo, que chegou aos 60. É que o Marcelo Número falou rito eu pensei no do, do Uruguai. Buguei todo aqui. Gol do Cerro do Paraguai, contra o Colo-Colo do Chile. Limite chegou aos 60 e ele saiu aos 66. Vejam que espetáculo, assim é bonito. Sem sofrer. E olha, ontem a gente destacou, né, que a gente teve limite em todos os jogos da, da Libertadores, né? Hoje tô pensando aqui como é que fomos no nosso jogo não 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 teve, né? No jogo do Botafogo não teve no jogo não não teve do... nem gol no segundo tempo, né? É no jogo do Huatipato, teve gol limite no jogo do Nacional, eu acho que não, porque o segundo gol foi aos 62, não sei, com o favorito ganhando, não sei, talvez tenha chegado bem próximo aí, foi isso né, por enquanto só não cumpriu mesmo o Botafogo aí, o Colo-Colo então já vai cumprindo o primeiro desse horário, e vamos ver os nossos dois jogos aqui, se vai rolar ou não os over-limits. Não valeu o gol lá. Ah, Ei. viu? Não valeu o gol lá, então. Colo, codo e cerro portenho. Não vale o que seria o gol de Christian Javier Baez para o cerro portenho no grupo do Fluminense. Para o Fluminense que está perdendo, melhor mesmo é esse empatezinho. João Vitor, ó, oh, estou jantando um bom choripã. Com bastante Tibeturi. Aí tu tá no caminho do Green mesmo, né? Tibeturi também lembra o Green. Muito bom, João Vitor. Projeto Sebo 25. O Morro 25 deve ser o bairro mais pequeno do estado e tem dois times de futebol. Só em Lajeado, isso. É verdade. E tem expulsão no Inter Miami. De Souza diz bom pra gente, hein, Mito? E o Cartola Cartu Brasil também destacando essa expulsão. Cara, eu sei que a Mari, e eu concordo com ela, costuma dizer que as expulsões não são muito boas e tal, mas esse time do Inter-Miami é tão bagunçado na defesa que eu acho que é bom mesmo, né, Mito? Eu tô ainda com a imagem daquela sacolada de gols lá do, do Alnasser e do Talisca pra cima do Inter-Miami. Ah, é uma equipe que defensivamente não passa nada de confiança, né? O Monterrey já tava melhor no jogo aqui, até fez algumas trocas ali, e já vinha melhor no jogo, agora vai ter esse jogador a mais, né? Vamos ver se consegue aproveitar aí. Cartola achou ruim igual, mas Não imagino. Se esse time do Inter Miami me parece muito inocente, né? Para fechar casinha e tal. Dificultar mais aí pro time do Monterrey. Monitorando aqui os brasileiros na Sul-Americana. Uma bola na área mais perigosa. No ataque lá do. Trinidense contra o time do Fortaleza. E o Bragantino preparando trocas. Para a sequência aí para os minutos finais do jogo contra o Coquimbo Unido. Vamos lá, galera. Bora para os 400 likes. Mikael também perguntando do jogo do huracão O Huracan, na Copa Argentina tá no 0x0 como o Vila Mitre. Vila Mitre que é time lá da, do Torneio Federal A. Divisão muito inferior lá do. Do futebol argentino, mas é aquela coisa, né? Copa Argentina é sempre uma loucura jogo único em campo neutro, o cenário do caos. Danri Ferreira disse: Coquim bonito que tem um dos melhores escudos de futebol do mundo, diga-se de passagem. Cara, é muito engraçado, né? Tem um pirata, o rosto de um pirata ali na, no escudo. Muito bom mesmo, cara. E o nome também é legal, né? O Isaac Araújo mandou aqui, ó. Será que o Pardal Diniz vai tirar o bagre Arias? Cara, uma troca muito provável é aquela pra ficar o O André na zaga, né? Sai o Thiago Santos ou o Felipe Melo, geralmente o Felipe Melo pela idade. O André vai pra zaga e bota um cara mais ofensivo aí do meio pra frente. Acho que hoje. O Alexander é sempre um bom candidato, mas o Douglas Costa também, né? O Douglas Costa era dúvida se jogaria ele ou Marquinhos. Marquinhos chegou a sentir aí durante o primeiro tempo, mas permaneceu. Vamos ver se ele volta agora para o segundo tempo. Olha o Barcos aí. O Barcos cortou o cabelo, né? Já não está mais com, com o cabelo amarrado. Como nos tempos de futebol brasileiro. E o Barcos... Não volta pro segundo tempo ainda para jogar nesse time do Alianza Lima. Ó, quem tá entrando é o 80, que é o Terans. Davi Terans. Imaginei que seria a primeira chamada dele. Vamos só confirmar, sendo o lugar do Marquinhos que sentiu durante o primeiro tempo. Terans que é, nesta temporada ainda não, não conseguiu marcar. Ele tem uma assistência pelo time do Fluminense no clássico contra o Botafogo. Ainda não marcou. Com a camisa do Flusão. Já vai começar o segundo tempo para esse jogo e já começou aqui, né? Para o nosso São Lourenço e Palmeiras, que a gente também vai destacando. Estava olhando aqui, enquanto comentava desse jogo do Fluminense as escalações. E confirmando que é, para esta partida aqui não tivemos nenhuma troca no intervalo, nem no time do São Lourenço e nem aí do Abel Ferreira nessa equipe do Palmeiras. Galera, conosco na Academia das Apostas Brasil. Gol aonde? Gol do Monterrey. Olha lá, Mito. Maximiliano Mesa. Tá aí, ambos marcam. Teve o Red Card e o Inter Miami. E tá levando esse golzinho aí do Ambos Marcam pra pagar junto do gol do Alianza Lima contra o Fluminense. Aquela mid com um de acima de dois, hein, Mito? Tá aí, pagou a duplinha lá, né? Facilitou ainda mais as coisas ali o, o Monte Rei, que já é uma equipe superior aí, tem até tempo para virar o jogo aí, se, se meter uma pressão aí no, nesses 20 minutos finais. O Inter Miami aí tende a, a cair também mais fisicamente, mas faz o 1x1 um um, então lá o, o Monte E o jogo do Boca tá bem ruim, viu? Boca, por vezes, ganha jogos assim, acha um gol aí em um determinado momento do jogo onde o adversário já não tem Tempo de reação, mas eu fugiria desse jogo do Boca aí nessa reta final. O jogo caiu muito. Galera, conosco da Academia das Apostas Brasil, vai repercutindo mais um green, deixando o like, um toque, um clique no dedo positivo do curtindo. Gostei que ajuda demais quem tá conosco na Academia nesta noite de Copa Libertadores e também de Copa Sul-Americana. Deixa eu ver aqui quem mais está mandando o recado, sim, Mari? De olho aqui para pegar esse over 10 cantos, tá, no, no jogo do Palmeiras aqui, linha aqui. Eu tinha comentado, né, que é para onde voltaria, e caso me fosse oferecida, vamos ver se vai ser, né? Uma falta aqui no meio de campo, praticamente para o São Lourenço. Vai, lá ah, no gol do Monterrey. <laughs> não querem, não querem deixar a gente comemorar o. O Green Pass. Ah, maldito VAR, maldito futebol moderno, diria o poeta. Né? Quando é para nos atrapalhar, a gente tem saudades do futebol raiz. Atenção! Perna direita pelo lado direito, tem cobrança de falta pro time do São Lorenzo. Levantamento, corta a defesa do Palmeiras, fica do segundo palmo, chute para fora! Perna esquerda, bateu. Bateu para fora, Malcom Braida. Que chance. Teve essa equipe do São Lorenzo, é. E a tiro de meta. Marcelo Doba estaria aí para defender, mas foi perigosa, Chanti. A chance, o chute foi do Gaston Campos, zagueiro Camisa 22, na verdade. Mais uma pra conta aí das perdidas escandalosas do São Lourenço, né? E olha tá confirmado o gol lá do Monterrey eu tava tentando entender o que que eu não entendi tá eu não sei até agora o que que o árbitro reviu lá porque meu Deus um gol perfeitamente também. legal <laughs> também não tava entendendo nada o árbitro tava quase entrando dentro do monitor ali para tentar enxergar alguma coisa tava enfiando a cabeça ali quase dentro do monitor mas não não conseguiu achar nada lá confirmado o gol do do Monterrey Diz que o Messi não está em campo hoje, né? É só o time do Messi. Tá subindo o um amarelinho agora para o time do Palmeiras. Falta um pouquinho mais forte do Vanderlan em cima do Adam Barreiro. Um amarelo para cada lado do jogo. Dois amarelos aplicados pelo árbitro venezuelano Jesus Valenzuela, que tem essa média que já se tem de 4,95 amarelos por jogo. Temos agora a marca de cinco minutos e meio do segundo tempo em Buenos Aires. Em Lima do Peru. No jogo do Fluminense. Temos ainda quatro do segundo tempo. Só confirmando, o entrou no lugar do Thiago Santos, né? Troca padrãozinha, né? Já do, do Fernando Diniz. Tá ficando manjado também, né? Fluminense precisa. O André vira zagueiro, sai um zagueiro velho, né? Cansado, lento, menos qualificado tecnicamente. E entra. Alguém aí para comandar o meio-campo, né? Para deixar o time mais ofensivo do meio pra frente. Vem São Lourenço do chuveirinho, botando bola na área. Quarta defesa do time do Palmeiras. A bola é retomada pelo São Lourenço pela esquerda. Atenção, academia das apostas Brasil. Chega pela intermediária na canhota. Contra a marcação do time do São Lourenço. Acaba o campo pela linha de fundo. Acaba o campo pro jogador do São Lourenço. É só tiro de meta para Marcelo Lomba. Fazer a reposição agora. Acabou o campo pro autor do gol, inclusive, né? Da equipe do São Lorenzo. E com isso é só tiro de meta para a equipe do Palmeiras-Romanha. Não conseguiu fazer nada melhor. Sim, Mari. Com isso chegou aí a linha que eu queria. Eu vou fazer o over 10 cantos asiáticos no jogo, tá? Mais de 10 escanteios aí a gente precisa de mais 4. Pro Void, a gente ficou com seis lá no primeiro tempo, né? Então, tô fazendo novamente aí com meio small, tá? 1,85, over 10 cantos asiáticos aí no, no jogo aqui de São Lourenço e Palmeiras. Tá aí, galera. Over 10 cantos asiáticos ali que a gente busca desse jogo com a Mari... Sendo que temos seis escanteios do jogo, precisamos de cinco para o Green, quatro nos dá void, nos dá reembolso. Até aqui foram quatro escanteios do São Lourenço contra dois do time do Palmeiras. Vai pro jogo pela esquerda para o ataque. O Palmeiras cai. o Paulista, tem a bola, coloca para o meio. Sete minutos e meio agora. Na tabela, lançamento para Caigo Paulista de novo. Romanha chegará antes, fecha a porta, fica com ela. Protege. Caigo Paulista, não consegue tocar na bola que sai em lateral. É pro São Lourenço na direita do campo de defesa. Red card do Fortaleza. Alexandre Araújo, Márcio Paim. Estão nos destacando aqui. Jogo com cartão vermelho do Paraguai. Cartão vermelho está em dia, mas cadê os gols? Cadê o nosso 1.5 lá? Flaco Lopes está em campo do Palmeiras. O oh, Abel, sei que é um cara incontestável. Piqueres também está em campo, mas aquelas trocas que eu sempre, né, me irrito. Oh, Por que não mexeu no intervalo, cara? Quem vai mexer os oito no segundo tempo? Isso tudo é, é medo de fazer trocas e depois, do outro lado, o técnico também mexeu e te deu um nó tático, né? Oh, pra mim, um técnico que deu o Abel Ferreira pode ter, né? Convicção aí das suas trocas e não precisa esperar pelo do São Lourenço. Por que não mexeu no intervalo, cara? Qual é o sentido de deixar os caras voltarem para ficar oito minutos em campo? Vanderlan e o Caio Paulista, que deram lugar aí pro Piqueires e pro Flaco Lopes desse time do Palmeiras. Enquanto isso, tenta o Alianza Lima também contra o time do Fluminense. A gente vai acompanhando. Vem um chute para fora. Tiro de meta. Bola direita da meta do Fábio. Tiro de meta pro Flusão. O limite vai chegar cedo nesse jogo do Fluminense, viu? Olha, acho que vai ser uma boa por lá, pelo live que a gente vê nessa partida. É, vem, vem cedo lá. Interessante. Fluminense aí. Sim. Segue tomando um calorzinho. Agora tentando atacar também, mas cedo este limite por lá e a galera conosco aqui na academia das apostas Brasil resenha bastante o like é sempre bem-vindo tô de olho aqui em vários recados que estamos recebendo durante esta noite de Copa Libertadores vocês escolheram esse jogo hein a maioria das pessoas votou aqui para São Lourenço e Palmeiras ser o jogo com narração principal da academia deste horário. E o Alexandre Balbedo está perguntando justamente sobre esse jogo se valerá o ambos marcam. Valerá buscar o gol do Palmeiras por aqui desse jogo. Bom, é uma coisa que a, a Mari já estava posicionada, né? E só vamos ver aqui um amarelo que vai subir. Jesus Valenzuela está aplicando para o camisa 18 do time do São Lourenço agora. O camisa 18 é o Christian Ferreira. Que tá amarelado, três amarelos no jogo, dois pro lado do São Lourenço. Mas e aí, esse ambos marcam? Olha, assim, eu tô nesse ambos marcam, né? Mas a essa altura que a gente tem aí um over 1,75, pegaria um gol aí pros dois lados. Até acho que seria preferível aí esperar por um over limite mesmo, tá? Porque o over 1,5 é uma linha que foi oferecida aí antes do gol do São Lourenço. Então. Eu daria uma segurada, já esperou até aqui para estar tá no mercado, esperaria um pouquinho mais para pegar esse limite, mas igual eu falei, eu estou nesse ambos marcam, só que ele é uma entrada feita né, para um gol do Palmeiras lá no início do jogo, antes mesmo do San Lorenzo marcar e assim por diante. Teve um momento aqui que eu até falei, né, se fosse para estar tá num gol agora, até estaria num gol do San Lorenzo. Não é difícil ter um cartão vermelho aqui, viu? O jogo tá ficando tenso, bem tenso. Galera aqui conosco da Academia das Apostas Brasil. Like ajuda bastante. Começa aquela confusãozinha típica de Copa Libertadores de, du de um duelo entre brasileiros e argentinos. Jesus Valenzuela. Com o cartão em mãos, tem jogador do São Lourenço caído no gramado. Valenzuela tenta controlar toda a situação. O Barreiro, quem ficou sentindo, na pegadinha do Breno Lopes. Bem supervalorizada, né? Aí a ah, catimba argentina. Barreiro bota a mão na coxa. É um tostãozinho aí que dói, eu sei, mas não é nada assim para uma agressão e tal, para tudo que virou. E aí o Mareiro fica no chão. E o Jesus Valenzuela deverá dar amarelo só para o Breno Lopes. Enquanto a Alianza Lima vem para cima do Flu. Bola pela direita contra dois marcadores. Vai ganhar a posse da bola de novo o time do Fluminense no seu campo de retaguarda. Deixa eu ver aqui o que a galera tá falando pra gente. No nosso chat. Além de acompanhar aí os demais jogos do horário. Porque, ó, Bruno Lopes tomou amarelo, Barreiro também. Então, a gente já vai agora aqui para um salto de cinco amarelos no jogo, três para o lado do São Lourenço e dois para o lado do Palmeiras. Só confirmando os outros na Sul-Americana. 87 minutos, né? Trinidense 0, Fortaleza 1, um, 83 minutos, Bragantino 1, um, Coquim Bonito 0. Jogos aí que envolvem os brasileiros na Copa Sul-Americana e onde a gente busca também gol limite. É, eu não gostei do Red Card lá do Fortaleza, que era uma equipe que ia ter contra-ataques para talvez contribuir com um over lá. A gente fica dependente só da equipe inferior tecnicamente, né? Eu não gostei daquele Red Card por lá. No Bragantino, ali o jogo ainda segue em aberto aí nessa reta final. Muitas vezes é na reta final que os gols saem, né? Então, só desacredito aí quando o Juiz apita o término realmente aí da da partida, mas tá realmente um movimento bem under aí dos, dos jogos, né? Por isso, eu sempre inicio aqui as transmissões falando na da cautela aí, até por usei uma, uma Big lá no Estadual e na Libertadores aqui, dificilmente eu tô colocando aqui uma, uma stake mais alta, tô tentando ir aos poucos colocando dinheiro no mercado aqui, mas sempre com, com cautela nessas rodadas iniciais aí, onde ainda tem muita coisinha aberta, então. Uh, o melhor é fazer a gente tentar preservar também boa parte das, das nossas stakes aí. Teremos mais trocas do time do Palmeiras agora. Atenção: Aníbal Moreno entrando. Luiz Guilherme também vai fazendo suas trocas. Abel Ferreira com 14 minutos do segundo tempo. Luiz Guilherme no lugar do Breno Lopes, né? Já estava pendurado. E o Aníbal Moreno no lugar do Gabriel Menino cartadas do Abel Ferreira. Me sinto um pouco culpado aí por essa noite under agora na, na, na Libertadores, Bito, Mari, galera aqui da academia, porque eu provoquei lá na na live anterior do HT, né, no intervalo, eu falei Libertadores over, Sul-Americana under, e agora tá ao contrário, né, Libertadores under, dois gols com três jogos em andamento, um no final, e a Sul-Americana não é que esteja over, né, também dois gols com três jogos em andamento, mas Pô, pouca coisa, hein? Não tivemos aqui, com seis jogos nesse segundo horário, não tivemos um over 1,5. Vamos ver agora, vai pintar o Palmeiras na cara do gol, perdeu! Perdeu a chance o time do Palmeiras! Rony caiu, se levanta, reclama com o árbitro, agora ajeita meia, pediu pelo menos um escanteio. Que chance teve, Rony? O rústico! Para empatar pro Palmeiras da Argentina contra o São Lorenzo. Né, mas acho que foi só o Roni mesmo que não conseguiu fazer o gol, né? Infelizmente, aí eu até aceitava de bom grado um cantinho pro Palmeiras, mas perdeu uma grande chance, tá certo que o São Lorenzo já perdeu as suas também, mas olha, vai. Pode fazer falta lá na frente. E a galera com a gente aqui, mandando o seu recado. Like, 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 um toque, um clique do dedo positivo do curtinho e do gostei. Vamos contando tudo para vocês desses jogos que estão rolando pela Libertadores e pela Sul-Americana. Vem Palmeiras de novo pelo lado esquerdo. Cruzamento, tocou Luiz Guilherme à frente dentro da área. Quarta defesa do São Lourenço na sequência. Posse de bola volta para o Palmeiras, mas o lançamento é ruim na ponta. Lateral de graça para o São Lourenço, para Agostinho de e fazer a reposição. Bora para os 400 likes. Márcio Paim diz que é o Rony Bruto, ignorante. Tem também aqui Vinícius Baquim, querendo saber o que, que é pior de assistir. Matheus Barros dizendo que o Fortaleza lhe quebrou. Atleta Digão reclamando que o juiz roubou dois cantos contra o Palmeiras. Vinícius quer saber o que é pior, o Boca Juniors ou o Palmeiras. E o Denis Batista também na bronca com o jogo do Colo-Colo, que só iludiu, né? Como o gol cedo e como o gol que saiu, mas depois não valeu. Depois foi anulado no VAR. Seria o gol limite com o gol do Cerro Portenho. Vem Palmeiras de fora, chute com desvio. Está rebatendo outra vez a defesa do time do São Lourenço com Gaston Campi. A bola vai sair do campo em lateral pela ponta esquerda é, para o time do São Lourenço. o gol tô... do Fortaleza! Olha! Gol do Laigon! Enquanto tem bambu, tem flecha, hein? Mas eu estou aqui com os dois limites no gatilho, tá? Eu devo fazer essas duas entradas, minhas últimas entradas em gol aí na noite. Mas, cara, a gente vai ter dois limites chegando aqui é, antes dos 65 minutos, tá? Dois mandantes vencendo aí. Um dos casos o mandante não era tão favorito assim. Aqui o São Lorenzo já era mais favorito, mas jogos abertos, lives muito favoráveis aqui para esses gols limites. Eu vou vou cair para dentro aí dos limites da Libertadores, mas como o Mito falou, trabalhando aqui com uma gestão bem justinha nesse início, né, de competição, Vou colocar meia mídia em cada um desses over limit. É, na, ainda para mim falta o gol lá no Bragantino, bater a dupla, né? Ia pegar uma dupla legal ali, sair esse gol, a gente ia pegar uma modzinha interessante, mas tá... tá, fraco o jogo do... do Bragantino no final ali. Eu tava bem confiante nesse gol do jogo do Fortaleza, com o um red card daí desanimou um pouco, mas ainda assim, com um jogador a menos, o Fortaleza fez o 2 a 0. Bragantino bem sentadinho no resultado. Mas vamos lá, como disse, só só vou desacreditar quando o árbitro apitar o final do jogo aqui, saindo esse gol lá, ainda paga a nossa dupla. É, na Sul-Americana que o futebol brasileiro está conseguindo ser feliz, pelo menos. Falta um golzinho para Bragantino e Coquimbo que está chegando nos acréscimos. Fortaleza marcou já nos acréscimos aos 47 com Iago Pikachu, atenção, tem uma falta boa para o time do São Lourenço, galera. A defesa do Palmeiras em linha, perto da marca do pênalti. Levantamento no segundo pau, vai direto para linha de fundo, né? Se tocou na bola também, já tocou para ela ir para a linha de fundo nessa tentativa. O jogador Agostinho Thiae e o tiro de meta já foi feito pelo Marcelo Lomba. Gonçalo Lujan tá em campo no lugar do Leguizamon também nesse time do São Lorenzo em troca da parte do Ruben Dario em sua confirmando Sim, então tá eu tô aqui no Over limite do nosso jogo do Palmeiras Over 1.5 gols aqui para São Lorenzo e Palmeiras odds 1.90 meia mid e eu tô entrando também Lá no over limite de Aliança Lima e Fluminense, tá? Apesar de achar que o Flu até vai tentar segurar aí esse esse 1x0, mas vou pegar essa entrada lá também, meia mid em cada uma, tô dentro aí do mercado, tá? É isso galera, meia mid em cada uma, não é uma duplinha, né? São entradas diferentes aí. Em Gols Limites, para mais um golzinho, tanto no jogo do Palmeiras como no jogo do time do Fluminense. Tudo registrado aí para vocês que estão conosco aqui na Academia das Apostas Brasil. Vamos para os 25 minutos finais em ambos os jogos. Estamos aí com a casa de 20 do segundo tempo. Limites chegando cedo também, né? Se a gente comparar aí que tem jogo que fica esperando aos. 70 e muitos, quase 80 minutos, muitas vezes em jogo de um franco favorito, né? Com extrema necessidade, com um gigantesco incontestável, indiscutível must win. Os limites estão chegando bem mais cedo aqui hoje. Ó, o Reinaldo Pereira diz, pedra cantada pelo Bito, virada do Monterrey. Virou, hein, Bito, 89 minutos, 2 a 1 um para cima do Inter Miami. Nada de novo, né? Um time mexicano batendo num time estadunidense. Normal. É, nada de novo no front aí. Virada do Raiados de Monterrey, que em casa acho que até não vai ter tanto problema aí pra, pra classificar e eliminar aí esse... esse Inter Miami. Talvez tenha Messi lá, né? Aí as coisas mudam, mas segue favorito aí o Monterrey. Ó o gol do Colo. Colo! Gol! 93 minutos. <laughs> ai, ai, como é o futebol, hein? Quem queria esse gol, galera? Isso aqui vai repercutir bastante. Quem queria esse gol aí? Porque chegou o gol limite cedo. Colo-colo tá marcando, é no grupo do Fluminense. Antes o Serro Portenho marcou e o VAR anulou. Agora parece que tudo normal. Lucas Cepeda marcando pro Colo-Colo 1 a 0 contra o São Lourenço. Matheus gostou. Érica também falou finalmente. Márcio Paim, colo-cola é traiçoeiro, olho desse time. É a galera mandando ver aqui no nosso, nosso chat da academia. Thiago Ribeiro também dando amém para esse gol. Matheus Ossini pegou a de 2,50 do limite e o Kleber Militão pegou a de 4,20. Minha nossa. É a galera trabalhando conosco aqui, compartilhando. Na Academia das Apostas Brasil, no nosso chat. Bora para os 400 likes. Tentava na ponta direita o time do Palmeiras. Tá rebatendo a defesa do São Lourenço. A bola fica para o Palmeiras de novo. Lançamento na ponta esquerda. Vem para o domínio Lázaro. Carrega pela esquerda. Tenta na finta. Recupera a posse de bola o São Lourenço, ficando com ela pela direita. Camp toca pela intermediária. Na disputa, vem chutão para ataque do São Lourenço e a bola para na boa para o Marcelo Lomba agora. Pedro Araújo pegou 2,25 no gol limite aí do Colo-Colo. Já deu que off porque hoje só assim, né? com tanto gol que teve VAR e tudo mais, sim. Deu que off e já acabou o jogo também, me parece. Não, não acabou, mas tá confirmado o gol 1 a 0. Colo-colo contra o Cerro Portenho. Tá nos instantes finais mesmo essa partida. Galera, vai interagindo com a Academia das Apostas Brasil. Muito legal tá com vocês aqui. Numa noite ainda que está sendo muito difícil para o futebol brasileiro. Nenhuma vitória do Brasil na Libertadores ainda. Felipe Altieri, acabei de voltar. O Palmeiras está melhor nesse segundo tempo. Cara, difícil falar melhor, né? Eu diria que tá sofrendo só um pouco menos, né, do que no primeiro tempo. É, na realidade, acho que passa também um pouco pela estratégia aí do San Lorenzo, que vai ganhando tempo, né? Sempre que pode, aí agora mesmo, parando aí o jogo mais uma vez, mas tá tomando pressão, né? Já poderia ter é, sofrido esse gol de empate, só que vale lembrar dos contra-ataques que o San Lourenço teve lá no. No primeiro tempo também. Então, não é difícil, né, o Palmeiras se expor e acabar cedendo esse espaço para os contra-ataques do San Lorenzo, igual a gente viu lá no primeiro tempo acontecer. Então, por isso tô aí no gol limite para qualquer lado, né? Lá no Alianza Lima, a gente tem menos qualidade, né? Porque quem tenta fazer esse gol é o Alianza Lima, mas ainda assim, muita margem de tempo lá, acho que o time sabe aí que seria um, um resultado importante fazer um saldo de gols aí em cima do Fluminense, aproveitando que tá pegando esse time desfalcado do Flusão. Então, vai tentando lá dentro das suas limitações, né? O Alianza Lima, um golzinho aí já nos faz muito bem, né? Independente do jogo. E a galera conosco aqui na Academia das Apostas Brasil Mulai que ajuda muito na Sul-Americana nos jogos dos brasileiros dos limites, pelo jeito. Vamos perder do limite do Bragantino contra o Coquimbo, que segue 1 a 0 o árbitro tinha dado cinco minutos, mas deixando bater aí um escanteio para o Coquimbo nos segundos finais. E a defesa do Bragantino cortando para outro canto. Está sendo parceiro o árbitro, por isso, Esteban Ostoić. Lucas Santos mandou só o Tricas poderá nos salvar, Ângelo. É, vai ser ou o Galão da Márcia ou o Tricas nessa quinta-feira. Se não, <laughs> quero ver como o mercado vai reposicionar todos os clubes brasileiros que ele colocava como os principais favoritos ao título, com exceção do River Plate aí que estava desse meio. Vem para o jogo agora pelo lado esquerdo, tenta o time do Palmeiras, toca Piquerez joga na frente, a bola fica de novo para o time do São Lourenço. Júnior Timendes, desculpa, eu, eu sou da opinião que se. É, não sou daqueles que diz assim, eu sou responsável pelo que eu falo, não, pelo que você entende. Eu acho que quem trabalha com comunicação tem que ser responsável pelo que os outros entendem. Júnior Timendes disse aqui, ó. Claro que não, Ângelo. Quem tá sofrendo é o Casa para segurar o Palmeiras, tá muito melhor agora. Quis dizer que o Palmeiras está sofrendo menos justamente dos ataques do São Lorenzo, que não acontecem agora, né? Como aconteceu no primeiro tempo, aqueles contra-ataques perigosos em que o São Lourenço perdeu até de fazer o segundo. Bola na área, vem Palmeiras para o empate, meu Deus, a bola vai para fora, Piqueres levantou, Gustavo Gomes desviou, está em todas, o melhor zagueiro da América, e olha o Fluminense, é gol, gol do campeão, gol Tricolor, Dinizismo, gol, gol, gol do Fluminense. Fluminense tá marcando a partir de escanteio pela direita, levantamento para o meio da área, o de cabeça para o gol. É gol do Flusão, é gol de mite batido em Lima. Cabeceio do Marquinhos, cabecega contra o chão e manda para a rede. Marquinhos do Arsenal pro Fluminense e no Fluminense metendo o seu gol. Um gol marcante, o seu primeiro com a camisa tricolor. Gol importantíssimo para empatar tudo em Lima, 71 minutos. É o atual campeão da América mostrando sua força de reação. Um para o Alianza Lima, um para o Fluminense. Tá aí o gol do Fluminense do jogo, tá aí o gol limite. Recomendado pela Mari, galera. Isso aí, já volta a gente para uma boa situação, mas, cara. Poderia ter saído ao mesmo tempo aqui o gol do Palmeiras, né? O Palmeiras, a chance que o Gustavo Gomes perdeu ali é inacreditável, né? Um gol que 95% das vezes ele vai fazer esse gol, né? E a gente pega muito esse gol dele. Uma pena ali, bateria tudo, né? Bateria um jackpot absurdo ali com o um gol do Fluminense e um gol do Palmeiras. Mas tudo bem, é, temos tempo aqui ainda, né? Claro que para mim é melhor um gol do Palmeiras, mas um gol do São Lourenço também não dispensaria aqui a essa altura. E aí, galera, repercutido esse gol, Fluminense empatando, Marquinhos marcando o seu primeiro. Quem queria esse gol... Fluminense e Alianza Lima empatando também no grupo que tem o colo, colo, portanto, em primeiro com uma vitória, né, no gol espírita, no gol do finalzinho contra o Cerro Portego por 1 a 0. Um grupo aí com três times com um gol marcado. Aliás, só faltando, né, o gol do Cerro Portego, que até fez, mas foi anulado pelo VAR. Olha, não se assustem, na sessão o Corujão tem um jogo da Sul-Americana começando agora, né? Na Colômbia, Alianza, Vale do Par, da Colômbia, é, recebendo a equipe do União La Calera, do Chile. É o Corujão de hoje aí, ainda bem hoje que tem esses brasileiros até as 11 e meia, né? Porque esse aqui ia ser pesado para encarar. <laughs> É, que bom, que bom que os horários ajudaram hoje. Não vai ter corujão hoje, galera. Olha aqui, Corujão. Vai ser pra mim aí nas prévias do Holandinha. Felipe Altieri, com esse empate, o over 2.5 tem valor sobre esse jogo do Alianza Lima como Fluminense, gente? Assim, vai seguir precisando aí, dependendo do time de menor qualidade, creio eu apesar de estar tá bem lá o Flusão não, não sei se vem para virar esse jogo acho que um empate aí fora de casa com o time que veio já é um resultado a ser defendido em algum momento é aquela história para quem tem bastante lucro aí no jogo tá tá forrado né, nessa partida e quiser tentar potencializar com mais um gol é uma opção mas não acho assim primordial pegar mais um gol por lá não Vem pro jogo pelo lado esquerdo. time do Palmeiras agora pode ter cruzamento. Arrastando da esquerda pro meio. Fez a movimentação. Luiz Guilherme vem chute com desvio. A bola fica pro time do São Lourenço pro contra-ataque. Vai movimentar no chutão. Francisco Peruzzi botou na ponta esquerda. Tá de mano a zaga do Palmeiras. Dois contra dois do São Lourenço. Vem o chute. No poste não entrou. Uh! No poste não entrou. Que foguete. Minha nossa. O travessão deve estar tá balançando até agora. Impressionante como não marcou, faz o sinal do VAR. Pede o não, gol ainda o jogador do São Lorenzo, Diego Eraso. Não entrou. Olha aí, mas que não mágica, entrou. cara. A bola pingou realmente no, no meio da linha, em cima da linha. Cara, é incrível. O gol que o Gustavo Gomes perdeu. Agora, essa bola na trave. É o que o Mito falou. Aqui eu tô. 100% assino 100% embaixo das entradas que eu fiz aqui para mim. A gente tá extremamente do lado do valor nesse limite aí, mas vamos ver se a bola vai entrar ou não, né? Nossa, impressionante. Como não entrou. Diego Eraso seria um golaço para fazer 2 a 0 pro São Lorenzo para pagar mais esse limite. Galera, conosco aqui na Academia das Apostas Brasil, o like ajuda muito. Um toque, um clique, no dedo positivo do curtido, gostei. E assim nós vamos juntos aqui na Academia Alô. das Apostas Brasil. Oi! Alô contra o ataque. Vem três contra dois, vem São Lourenço, vai pintar o gol no chute cruzado! Para fora, não tocou nem no Marcelo Loba, que chance perdeu o Mareiro! Pelo que eu tô sentindo, tu vai se envolver com esse jogo, né, Mito? Que tá escancarado de chances. Pô, com o tempo que tem de jogo aqui, da forma como tá escancarada. O Palmeiras, é uma equipe traiçoeira, que quando você não mata o Palmeiras, o Palmeiras do Abel, principalmente, aí, ele consegue ser letal, mesmo que tenha perdido chance também no jogo. Cara, eu vou, vou deixar uma unidade aqui nesse limite, tá? Over 1,5. Big aqui pra Palmeiras e São Lourenço. Pode 2,50. Vou queimar uma unidade aí na Libertadores. Então, não fiz nada nesse jogo ainda, mas vou colocar a minha stake única então aqui, tentando buscar esse limite aí, que o jogo está muito aberto. Aí galera, tem big então. Tem big aqui do Mito. Claro, tem gente que já estava aí com a Mari nesse gol limite. Agora o Mito também está entrando nessa. E tem uma falta para o time do Palmeiras. Vai subir cartão amarelo para Agostinho Giai. Esse jogo está muito bom para a reta final em Buenos Aires. 34 do segundo tempo, agora no nosso relógio da academia. Giai tomando amarelo. Quatro amarelos para o São Lorenzo contra quatro amarelos também do lado do Palmeiras. Felipe Altieri disse que o mercado até travou com a Big do Mito. Fábio Cunha também disse o mesmo. Tá computando, né, galera? Márcio Oliveira, esse rolê aquele jogador grosso que viveu uma boa fase. Essa desgraça ainda vestiu a camisa da seleção brasileira. É o que a galera tá comentando aqui no nosso chat da academia. Já estamos. O Flaco, o Flaco Lopes vai empatar esse jogo pro Palmeiras, hein? Vai ter a mão Deus. Do, do Abel aí. O jogador tá em fase boa. A hora que cair no pé dele aí, ele não vai, não vai desperdiçar. Aí o mito, galera. Falando até em any time aqui. Na opinião dele, quem vai empatar esse jogo? Vamos ver se é agora. Falta pro Palmeiras, perna esquerda, cobrança pro gol limite! Paga tudo! Gol! Gol essa! Gol! Gol do Verdão! Gol do Palmeiras! Gol do Ambos marca, um gol do over 1,5. Um golaço de falta, que coisa linda. Piqueres! Não foi Flaco Lopes, mas foi piquerez Perna esquerda, no canto direito, voa goleirão. Bate asas aí, Facundo Altamirano. Tá e mesmo assim não chega nessa bola. Piquerês! Piquerês! Melhor do que colocar com a mão. Com essa qualidade de perna esquerda, o Uruguaio está marcando, está empatando o jogo. Mesmo com o time visto, o Palmeiras está pontuando na Argentina. Focado no Paulistão, mas começando também com um empate fora na Libertadores. Golaço do Piqueires, obra-prima. 81 minutos 36 do segundo tempo. Um para o San Lorenzo, um para o Palmeiras. Mari pegando os dois limites e o Mito batendo sua big para quem confia na academia. E paga o limite, paga o gol do Palmeiras, paga tudo, né? Paga aquele jackpot que não pagou junto do gol do Flusão lá por muito pouco, mas ainda assim tá tá pagando para nós. Uma noite aqui de, de forrada para mim. É, mesmo que o primeiro horário tenha tido um red pequeno, aqui agora tem um green bem significativo bate praticamente tudo. Vamos ver aí, acho que os escanteios devem morrer por agora, né? A gente está com 7 aí há muito tempo, mas enquanto tem bambu, tem flecha aqui. Fato: tivemos limites aí nos dois jogos com muito tempo, uma margem muito boa. Então, já tinha comentado, né, independente do gol aqui ou não, para mim a gente tava 100% do lado do valor, eu assinava embaixo e fomos contemplados aí, né, então, com o Green. Respeitem o porco aí, cara, respeitem o Palmeiras. São Lourenço não matou ali, teve a chance, o cara fechou o olho e finalizou. Palmeiras é traiçoeiro demais aí, consegue empatar o jogo, garante a nossa big e até o lucro aí, né, na noite aí, na rodada anterior já tínhamos lucrado, e agora novamente, eu tava saindo com o um redzinho, essa big aí, a gente não ia perder duas big na noite, né, tentamos uma lá no 13, que comentei, uma entrada que eu faria um milhão de vezes, tem entradas que, que eu julgo foram muito bem executadas, e essa lá para mim foi, agora a dupla ali, do Bragantino e Fortaleza, ali eu acho que eu tive um dia não porque bateu e a outra não bateu mas eu queria pegar o limite no Fortaleza a expulsão daí me prejudicou e eu acabei usando a dupla ali para cercar o mercado mas eu não deveria ter envolvido o Bragantino ali uh, foi uma entrada que realmente agora avaliando aqui poderia ter feito melhor ali a execução dela agora aqui a gente conseguiu então bater essa big de um time bem confiável e que é o Palmeiras num jogo que estava gritando por gol né então não saio aqui com um Mega Green, que eu já tinha tomado alguns heads ali, mas perto de uma small ali, de lucro. Não sei se faço algo aqui até o final da, da transmissão. Acho que não, mas o que importa é como termina, né? Então, os, os jogos para nós aí, tá terminando bom novamente. É a galera conosco aqui na Academia das Apostas Brasil. Eu. Como apaixonado pelo futebol brasileiro, ainda tô querendo a nossa primeira vitória, né, galera? E por enquanto a gente está tendo empates que até podem ter sabor de vitória pelas circunstâncias, mas nada matematicamente positivo para o futebol brasileiro. Cinco times em campo, nenhuma vitória. Cadê os favoritos ao título que o mercado atribuiu? O único que não era brasileiro favorito ao título, River Plate, ganhou. E os nossos, nada? A gente tem um odd de 7 pro Fluminense vencer, a odd de 7,50 para o Palmeiras ganhar o jogo. Assim como tem um odd de 7 para o Alianza Liba ganhar do Fluminense ou pro São Lourenço ganhar do Palmeiras. O mercado tá esperando mesmo os empates. Um a um pintando aí... Como o placar mais comum do futebol brasileiro nessa primeira rodada da Libertadores, que foi o placar também de Milionários e Flamengo. Mas tem jogo. Vem Palmeiras pela direita, vai ter lateral agora. Assim como o time do Fluminense tá tentando ir pro ataque em Lima, Mari. Faltam dois cantinhos aí pra gente, pra eu não ter rede nenhum nesse jogo, né? Quem sabe o Palmeiras somou mais um aí agora. Que o que a gente sempre fala, né? Enquanto tiver tempo aí. Dá para bater, vamos ver. Estamos ah, vivo e estamos de olho no que a galera tá falando. Bora para os 400 likes, faltam 40, galera. Afonso Viana disse: pô, Ângelo, Palmeiras está com os reservas. Vai. Eu tô falando, eu, eu acho um baita resultado para o Palmeiras, Afonso Viana, mas eu tô falando aqui, até porque. Em tese, esse é o jogo mais difícil do Palmeiras em toda a fase de grupos. Estou falando que falta vitória para o futebol brasileiro, né? A gente tem cinco times brasileiros em campo até aqui, isso é fato, né? A derrota do Grêmio, a derrota do Botafogo, o empate do Flamengo os dois empates de agora. É isso que eu estou comentando, Afonso Viana, para a história do futebol brasileiro, independentemente das circunstâncias aí, do Grêmio com reserva, do Palmeiras com reservas. É, a gente. É o futebol brasileiro, né? O futebol que tem que mostrar né, todo o seu potencial, todo o seu favoritismo. Acho muito pouco, né? A gente não ter vitórias em cinco jogos, mesmo considerando aí é, essas situações. Vem para o jogo de novo o time do Palmeiras, quem sabe para virada! Pegou o um goleiro e foi para o escanteio. Tá aí, Afonso Viana, pode ganhar mesmo com as reservas, meu! E a bola só não entra porque tocou nessa bola o goleirão. Quase gol do Flaco Lopes. Tocou nessa, salvou o goleiro do São Lorenzo Altamirano. Mais tá. um escanteio aí, Mari. Tá faltando esse gol do Flaco Lopes, né? Que o Mito cantou aí. E detalhe, viu? Race 5 do Palmeiras. Coisa é, linda. Mas aí depois do da falta do escanteio, cobrado, o árbitro deu uma falta de ataque, inclusive do Flaco Lopes Race 5 do Palmeiras contra 4 escanteios do São Lourenço, falta 1 um pro Void, faltam 2 pro Green e a galera com a gente aqui na academia tem jogo ainda vem pro, pro jogo, São Lourenço pela direita, 42 e meio faz a jogada e rala, bota dentro da área, vai ter cruzamento saiu, pegou o goleiro, Marcelo Lomba pro Palmeiras Daze Carroll está querendo aí um escanteio porque ele conseguiu pegar o over 9. Alexandre Grill disse, reserva o titular, não dá para duvidar deste Palmeiras. É assim que a gente viu as campanhas de destaque no brasileiro, né? Quantas vezes o Palmeiras conseguiu bons resultados com times mexidos, com times alternativos. Vinícius Oliveira também mandando o seu recado. Escanteio Zé estava de olho também nessa virada do Palmeiras dos escanteios. Imperador pegou, ambos marcam tanto do jogo do Fluminense como do Palmeiras, bora galera, bora para 400 likes, mas agora o Palmeiras será atacado, é uma falta para o time do São Lorenzo fazer a cobrança, expectativa, atenção, cobrança da falta será realizada, vai autorizar Jesus Valenzuela da Venezuela, 43 e do segundo tempo, Tá atento o goleiro Marcelo Lomba. Bola o São Lourenço, bola viajou, segundo pau, desvio de cabeça, ninguém define. Lomba saiu, pegou o goleiro. Pegou o goleiro do Verdão. Vamos pro último minuto do tempo regulamentar. Arlen Hausmann bom, querendo mexe. mais um escantil também pra Full Green. Oi. É muito bom quando tu fala o nome desse juiz aí, o Jesus Venezuela, do, da Venezuela. É, não. Rima demais, né? Tem Sim. ele. E tem o um da Europa. Como é que é? O da Europa combina com o país dele também. Mas agora eu me esqueci. Essa hora não tem mais tanto raciocínio. É alguma coisa a ver com Eslováquia ou Eslovênia? Alguém vai lembrar aí no nosso chat. As enciclopédias, se tiver um Lelis Araújo da vida, combina. Assim como o Rimo, Jesus, Valenzuela da Venezuela, tem também o, um na Europa, assim. Slavi Kovincic, acho que é, eu acho que ele é da Eslovênia, se eu não me engano. Tô, tô indo de cabeça aqui. Eu lembro acho que você falou é, esses, né, esses dias, eu acho, Slavi Kovincic da Eslovênia. isso aí, é que que lembra muito. É isso aí, como confirmei aqui é esse o nome da figura, Slavi Kovincic da Eslovênia. Mas combina muito mais, né, Jesus? Valenzuela da Venezuela. Logo, logo, né, mito, Mário? Já falei. Um dia desses eu vou dizer, Jesus. Venezuela da Valenzuela, né? Eu vou meter essa é, sem querer, isso é fato, né? Pode ter certeza que vai acontecer nesse trocadilho. É tipo a história dos três tigres tristes. É, até Vem pro jogo. É... Ah. Incrível não ter acontecido até hoje ainda. É verdade. Vem pro jogo agora o time do Palmeiras, cinco minutos de acréscimo, uhum. galera. 45 e meio, falta no meio do campo, parando o contra-ataque, vai ter mais um amarelo Cinco amarelos no São Lorenzo contra quatro amarelos no Palmeiras, nove amarelos desse jogo aplicados pelo Jesus Valenzuela. Quase dobrou a média deles que já era alta. O pessoal Apelou, achou né? pouco, viu? Cinco minutos de acréscimo. É, eu também achei, viu? Achei que ele daria ao menos seis, mas ok. Apelou nessa falta aí hein? pra matar o contra-ataque. Yeah. Vamos para os acréscimos também aí no jogo do Alianza Lima como o Fluminense. Vamos bater 45 minutos do segundo tempo agora e a placa de quatro minutos em Lima no Peru. Mais quatro pela frente vai acabar praticamente junto, né? Tanto o jogo do Palmeiras como do Fluminense, já que o do Fluminense está um minuto atrás, mas tem um minuto a menos de acréscimo. E vem cartão agora para o Palmeiras, para o Richard Rios. Meu Deus, 10 cartões no jogo. Espetáculo, hein? Que é isso. Que loucura. Quantos cartões temos nessa partida? Atenção, Academia das Apostas Brasil. Tem posse de bola para o time do São Lourenço chutão pro campo de ataque no comando do ataque a bola chegou pro Diego Eraso, tocou dele sobrou pela direita, Gonçalo Lujan tá dominando, vai ter cruzamento, botou da direita para esquerda, a bola fica dominada na canhota ainda pelo Barros cruzou, segundo pau, meu Deus, corte para trás e a bola fica pro Marcelo Lomba. Quase uma pichotada desse time do Palmeiras. 47 Bego. Com certeza tem gente muito feliz com esses empates aí. Sempre tem alguém que faz uma, uma multiplazinha ali com empates. Com certeza vai ter alguém aí que pegou empate no, no Palmeiras, empate no Fluminense. Ainda dá pra botar um, um empatezinho lá no, no clássico aí, né? Do, do papão com o com, com Remo lá. E aí dá, dá uma modzinha alta aí. Mas sempre tem quem, quem pega empates aí. É, eu confesso que, olha, vai ter canto. Vem o décimo aí, Mari! Menos o Void, proibido o Reds aqui nesse horário pra mim. Muito bom. Uma, um belo pois resultado. Coisa linda, galera. Jackpot. Manda muito, Mari. Bola na área, quarta defesa do Palmeiras. Mais umzinho também aceitamos. Vamos ver agora. Chute direto pra fora. Bateu mal com o Desviozinho seria o Green nos escanteios. Mas bateu direto pra fora. De qualquer maneira, 10 cantos no Void tá de bom tamanho, teve até a galera que conseguiu o Green, né, pegando uma linha mais abaixo, Mari Conseguiu pegar o Over 9, eu acho que chegou a ser oferecido em algum momento até um 8.5 mas, poxa, não posso reclamar desse jogo não, tá tá ótimo aqui o, o resultado claro, se viesse mais um cantinho não reclamava, mas tá de ótimo tamanho aqui o mais importante, né? Que é entramos em, em posições de valor aí, com boas margens para bater. Então, isso que importa mais para nós. Sempre é o que importa mais. E vem para jogo mais uma vez pela intermediária. Vai de novo para ataque a equipe do São Lourenço. Atenção, academia. A bola na ponta esquerda. Cruzamento para o meio da área. Tira a defesa do Palmeiras de carrinho. Richard Rios completa a bola fica para o São Lourenço pela direita vai para o chutão no último lance do jogo 49 e meio bola pela intermediária chega a Romanha toca para dentro da área é o São Lourenço tentando voltar à frente do placar bola na ponta direita Gonçalo Lujan pode cruzar trabalha pelo meio com Elian Ila bola na ponta direita vai ter cruzamento atenção a bola viaja para a área do Palmeiras tira de cabeça Gustavo Gomes da sobra o chute pegou Opa, e a é canto! É o canto do Green, ele vai ter que deixar bater, Mari! Só faltava o nosso Jesus Venezuela da Valenzuela não deixar bater, né? É muita reclamação aqui do São Lourenço, não sei por quê. Ele encerrou o jogo. Ah, não, ele vai acabar. <laughs> ah. Não, mas ó. É ó, pipocada, hein? Eu falei isso ontem, não lembro qual jogo, vocês vão me ajudar, mas pipocada do árbitro, ele deu 5 minutos. É até bom pro Palmeiras, mas desculpem, palmeirenses, não deixar bater o escanteio com 50 minutos depois de um quase gol é muita pipocada do árbitro. É, mas igual eu falei, não não posso reclamar aqui, pô, Jesus Valenzuela. A gente falou tão bem de, de você, cara. Que sacanagem, hein? Mas tá feitíssimo, galera. Uma ótima noite aí. Deixar o, o convite, né, pra galera que tá nos conhecendo aí hoje. A gente tá ao vivo com vocês todos os dias aqui. galera falou que ele foi caseiro, mas pô, caseiro eu tinha que ter deixado bater, né? Porque quem tá em casa é São Lourenço. Calendário tá on aí pros próximos dias, galera. É só conferir. Agradeço aí a companhia de todos. Até amanhã. Isso aí, valeu a todos então, ficou com medo ali do pênalti né, acabou aí encerrando o jogo rápido, tá bom, deu para tirar um lucrinho ainda, não estava muito bem ali, aí veio esse limite aí para nós, então todo lucro é válido aí, a Mari deu aula para nós também aí garantindo a elevação desse lucro, então desejo bons lucros a quem continua operando ainda na madrugada e um bom descanso a todos, até a próxima.